Eu já quero começar o podcast assim, ó. Que como é isso, viu? Se eu tivesse matando uma bola no peito, papai. Com quase em 90. Confirme. Confirme, mano. Eu tô emocionado aqui. E tô até sem Tô dia... até ser sempre... Feliz ano novo, né, papai? Feliz ano novo, beleza. Ano... Feliz ano novo, primeiro de 2023. Fora começando com. É... É... Mais ou menos. Claro, Pô, a gente não tinha como começar de... de uma maneira melhor, né, mano? Em vez de falar que a gente tá começando com o pé direito, a gente tá começando com o pé esquerdo, né, mano? E que pé esquerdo, papai. Seja bem-vindo, Giovanni O Messias, papai. Obrigado. Boa noite a todos aí. Prazer estar aqui. Que resenha, Giovanni? Primeiro. O, muito obrigado hein, por ter aceito esse ah, convite. A gente sabe, sabe que para trazer o um homem aqui para resenhar é bastante complicado <laughs> e é uma honra é a gente. É, <laughs> isso, é, isso é verdade. A gente sabe que é uma honra. Eu então, até te falei ali no, no off, né? Que tá bastante nervoso e tô mesmo. Só vou relaxar quando a gente for lá na acrópole de lá, tu dá aquele passe pro pai fazer aquele gol. Aí fica mais fácil, né? Aí é, fica mais fácil. Ei, Giovani, essa onda do, do acrópole, a gente até brincou ali no, no off e tal. Tu não gosta, né, mano, de jogar bola e tal. Cara, uma coisa que eu gosto é de jogar bola, velho. Pode crer, Agora, em campo bom. Não me chama pra negócio de só site aqui, porque eu não vou, não. só site eu odeio, velho. Navegantão. Bora bater uma foto no naveg... Bora bater Tem que ser campo. <laughs> tem que ser arrumado, tem que ser Natural. É tem... Tem natural que. Pô, já tô velho também, né? Senão você tá é cheio de dor. Se plombar. tu tá velho com esse corpo, agora nós dois estamos novos, olha como a gente tá acabado já. Tô acabado mesmo. É. Agora que eu tô jovem. Deu mais 10 anos de vida pro Giovani, sua resenha aqui agora. Eu cresceu, eu cresceu, eu cresceu mais do que já é, né? Pô, é, e, e aquele futebol, a gente põe vídeo do Giovani lá, a galera comenta demais, né, mano? É, mano. É, passa pra e, cá, passa pra e, lá, e... gol e tapa aí. E... É, Dizem diz uns amigos meus que falam que sei, isso, é, isso é tudo armado, né? Tem <laughs> amigos que eu faço em teatro e tal, porque eu sou da bola do campo. Eu falei, pô, vai lá então, aventuragem, você vai ver se <laughs> arma. é armado. É tipo o cenográfico, o pessoal fala, é? É, meus amigos lá de, lá de São Paulo, né? <laughs> do, sacana, né? Ai, ai, ai. É? sacana. é você arma já. Tem vários amigos lá. Já tá tudo preparado, já tá te... aqui. As, as câmeras tudo certinho pra você fazer. <risos> <risos> mas é, é, é pegado o futebol, mano? Lá? É... Alguns, alguns jogos sim, né? É que não tem, tipo, limite de, de, de idade, né? Então, às vezes, vai, vai subir 20 lá. Subir Pode 20, é, assim, é, de, de... Aí correria demais. Aí eu, eu, eu falo pro Marcelo que marca. Falo, bicho, marca com os caras mais idosos, né? Se <laughs> não, a gente vai até de moleque. <laughs> o outro dia, machuquei, só correndo até de molecada. Aí vai perguntar o jogo. Quanto foi o jogo? 5 a 2 pouco. É, aí jogador. depois eu, o juiz tem culpa, porque aqui <laughs> ninguém ganha. Falei, pô, o teu... Tô... O teu zagueiro faz dois pênaltis aí, pô. <laughs> qual é qual a pênalti? Pênalti? Qual é do. É a cara ah, Os caras falam isso lá. Os caras falam que não ganham lá nem a pau. E o juiz é da federação. E muda todo sábado. Ah, pode crer. Pô, joguei agora lá em Salinas, lá com o juiz de lá. Os caras dão pênalti fora da área. Pô. Pô, tá vendo, Jô? Esse aí é o seu juiz. Vamos, vamos contratar, velho. Tô precisando de um juiz desse aí. Me ajuda lá. Pô, me ajuda aí, velho. Tomara o nome é, do time, Jô, De qual? Do, do, do Acrópoli cró... Show. Acrópoli Show, é. né? Todo, Pula, a todo, a pra, escuta... todo sábado, né? Gente... Todo sábado, né, Giovanni? É, é sagrado. É sagrado. À tarde. Não chama o Giovanni pra nada no sábado à tarde. Não, então, mas só que eu não moro aqui, né? Eu moro em Santos, uhum. né? Então vem uma, uma vez a cada dois meses aí. Passa dois sábados, pô, mas. Esse é meu, é, meu só... lazer, né? Pô, Passa por... dois sábados, faz dez gols e depois volta pra São Paulo. É difícil agora. Antes era mais fácil agora. <risos> <risos> mas vai diminuindo os gols, <laughs> pô. É já são seis já. Seis tá bom. Ei, é, Giovanni, a gente escuta muito do, do pessoal falar, mano. Jogador e tal, que não gosta de acompanhar. Não gosta de acompanhar, não gosta de futebol. Hoje em dia tem até uma entrevista do Rafinha, da seleção, que deu polêmica. Não sei se tu viu ele falando assim: Rafinha, aí tu tá assistindo a Copa do Mundo? Ele, não, não tem pra que assistir. Pô, eu já vivo isso, prefiro ficar em casa jogando videogame. Ah, eu acho que pro cara que joga hoje é, é embaçado, né? Porque é, é jogo segunda a... a domingo, né, cara? Então é jogo de manhã, de tarde de noite. Eu seleciono alguns jogos, sim, né? Tu gosta de. de brasileiro, aos domingo, mas. Mais dia de semana eu não, não assisto, não. Até porque eu durmo cedo, cara. Durmo 10 horas, 10 minutos. Tô... É, até pra segurar a rotina, né, pai? É, pô. Minha rotina é 5h30 da, da manhã eu já tô de pé. Qual é né? a rotina do Giovanni hoje? Hoje? Hoje, hoje, hoje. Lá em Santos, a rotina ah, normal, entendeu? Dia dia. no máximo 11 horas. corro do 5, 5h30. Tá, Aí. Deus. Academia, café, três, seis e meia, levo o moleque lá na escola, né? Tenho, tenho dois filhos de lá, academia de de oito até as 10, e depois vou pro meu shopping tomar um cafezinho, né? Uhum. Até meio dia pego o rango, dou aquela babadinha. <laughs> buscar, né? Depois às vezes jogo, jogo, uma bola à tarde ou então vou na praia correr. Futebol vinho, futebol Parei, parei de futebol pela idade, lombar é, minha, tá meio Pelo amor de Deus, é 50. Porra! É que, é que lá em Santos os caras querem jogar futebol lá uma da tarde. Eu falei, meu amigo, uma é. da tarde. Não dá, não, me marca sete da manhã que eu tô aqui, pô. Ou então seis da tarde, quando tá verão. Aí é 5, legal. Cinco horas que Mas ele uma era... da tarde, velho. Ah, pô, tenho um filho, tenho que buscar um moleque lá na, na, na escola ou um no treino. Não dá pra mim. Os, já, os filhos já treinam já, jovem né? Eu tenho o, o menorzinho, né? Tá com 16 anos treinando lá. Tava no Santos, sub 11 até o 15. Ele estava lá, é, é lá no Jabaquara esse ano. E agora ele vai lá pro São, São Bernardo. São Bernardo. É o Juliano, o né? o Juliano. E o Juliano, né? E o Genaro é. é deficiente, né? Uhum. Ele então, Só fisioterapia. Só Genaro, tipo... Genaro. É, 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 é até legal essa resenha, acho que a gente pode falar, né? Que você e a sua esposa adotaram as adotamos. duas crianças, né? Seu irmão. Pô, coisa é linda, mano. Adotamos lá em Curitiba, <laughs> né? Em 2007. O menorzinho tinha seis meses e o maior tinha dois anos, né? Porra, que lindo, mano. E hoje o, o meu filho mais velho nem. Ele nem andava, né? Quando, com dois anos. E hoje ele já anda sacana e. Moleque muito. Muito abençoado, muito feliz aí. Moleque já anda. Genaro. Genaro. Ah, as maiores vitórias da vida, né, mano? Ah, nossa família, né, velho? Nossos filhos. Tá louco. E hoje, e, e, Giovani, eu imagino que. A gente ainda não chegou, não falou de carreira, não falou de nada. Sempre fala pros caras. Que estão aqui, ah, mano, isso aqui não, não é entrevista. A gente vem pra resenhar, gente vem certeza. pra conversar e pai, bater Solte. papo. É, a gente não vem pra. pra te, ah, e aí, Giovanni, como é que. Nada disso. A gente vem pra conversar mesmo, bater papo, trocar ideia. E, mano, eu, eu imagino assim que, porra. Existem vidas de jogador e jogador, por exemplo. Tu não pode comparar a vida de um cara paraense que joga no Pará. Né? Só jogou no Pará, um paraense que jogou, jogou no Pará, jogou no Rêm, passando Sandu, jogou no Tiradente, tu, De um cara que sai da cidade dele e vai rodar o um mundo, mano. que esse cara, eu acho que ele abre mão ali de 15, 20 anos com a família. Com. A, a esposa geralmente fica do lado, mas mãe, pai, tio, primo, irmão. O cara não convive, né, velho? Desliga. E aí eu tô te fazendo essa pergunta Porque eu imagino que hoje. Tu, tu, não, não recuperar porque acho que momento não se recupera mas tu procura viver esse momento tua família né mano eu tô errado eu tô certo não sei cara é assim eu, às vezes a minha mãe fica até beba comigo porque quando você sai um pouco mais mais jovem sabe que o paraiso é muito família mesmo Sim. né até até minhas irmãs tem três irmãs que elas estão todo dia na casa da, da minha mãe mas e eu que saí muito muito cedo eu já não tenho esse costume, né? Hoje a minha irmã me ligou: pô, vem aqui em casa que a mãe quer te ver. <laughs> Fala, sabe que eu tenho uma conversa aqui, os amigos aqui. Eu falei: cara, amanhã eu vou lá com ela almoçar. Mas é que a gente perde essa. nessa rotina. Normal. Eu tô errado, é claro. Uhum. Mas você perde, você não fica ligado aos teus pais, entendeu? Uh, hoje a minha família é a minha esposa e meus filhos. Uhum. Mas aí então, tu. Eu... Eu não tenho mais essa tipo, rotina de ir lá todo dia. Entendi. A minha irmã não. Se elas, se elas não forem lá, <laughs> então para elas, pô. Mas você perde um pouquinho isso aí, né? Mas, pô, amo meus pais, é claro, né? Não, vem, vem aqui para uhum. tem, tem ver, mas eles estão bem, né? Não, e são coisas naturais da vida, né, mano? Às vezes, o, o, a vida te leva para um lugar né? para tu conquistar algumas coisas. Seria. E te tira algumas também, que é normal, normal. entendeu? Normal, tu, nunca a pessoa vai ter tudo na vida, né? Isso daí é da compreensão do ser humano. mas Você faz eu... suas opções, né? Você faz suas, suas decisões, então. E assim, a, a realidade do cara só conhece o cara. É, então. Porque quando o cara vê agora só o final, vai pô, Giovanni. Caraca! É. Ah, mas tem o início lá, velho. Isso é difícil pra cacete. O osso. Cara. O osso. É. Pô, bicho, quando eu fui lá pro Barcelona, eu queria voltar, porque hoje não, tinha, não tem rede social, não tem Netflix, não tem nada. Meu irmão, Pete. Pra gente ligar, era só eu, eu e a minha esposa. Era uma, uma vez no mês. Caralho, e cara, pra cacete, entendeu? Não é como é hoje, que você liga de chamada. Aí vê todo mundo, né? Faz, um, faz, um, faz uma ligação de vídeo, né, do Eu, eu lembro quando eu fui em pai temporada lá pro, lá pro Barcelona. Mano, o cara tá falando que ele ligava uma vez no mês, caralho. Uma vez no mês. Era, é doida. O, o minuto era tipo dois dólares. Um minuto. Caralho. A gente ligava, e aí, pai, mãe, você tá bem? Tô, tchau. Não dava mais pra falar. Era tão fácil assim como... Gente... E, e não ganhava tanto dinheiro quanto é. ganha hoje, né, mano? Já ganhava bem. Não, gente. mas não tanto, né? Não é tanto. É. Eu vi, Giovanni, que, que tu hoje, foi hoje a... Hoje o cara ganha um, um milhão de euros por mês, mano. É. A gente ganhava 50, 80 mil dólares mês, entendeu? Porra, uma diferença absurda, né? Falando de quase mais de 10 vezes, né? <laughs> e não era, o dólar não tava 5 e pouco, né? Ainda tem isso aí, né? Dá tem pra, isso aí, aí né? Ainda dá para multiplicar ainda, né? A gente é, era né? feliz. Não, pra que... caralho, mano. Mais feliz, mais feliz. Era era muito mais gostoso não tinha redes sociais acho que hoje chatice do cacete essa é alguém de verdade mas tu diz assim chatice pro jogador para, para o jogador velho galera é, pega muito do ah, pé não. né ah, hoje o cara descobre o Instagram vai lá e aí, aí para o jogador ele nem sofre muito quem sofre são os pais Onde são foi? são são os irmãos são os amigos entendeu pior? a mãe só. vendo uma o jogador cara terra... aí ó vai falar e o cara vai falar mal mesmo você vai jogar um jogo ruim, os caras, os, os caras vão meter o pau. Meio que já tá acostumado, mas, né? Aí, o cara tá acostumado, o cara tem que Pode tá. Mas, mas os pais, eles veem né, aquela notícia lá. Dói como se fosse pra eles, né? Mano? Quando era só em jornais, em, em programa de, tipo, de, de esporte, TV. Aí beleza, mas hoje é redes é sociais, então corre o mundo, né? Todo lugar, né? Antigamente, ah, quando acontecia alguma coisa de ruim, Mandava desligar a TV, não é, vê jornal, não compra jornal. te <laughs> perder, não compra jornal, não assiste esporte. Fez o gol, compra jornal. Liga ele, liga, grava é, da MHS. Todo ó. mundo é lindo. Porra, pode crer. E hoje é machatista do cacete mesmo. A galera enche o saco demais, né? Tu é da rede social, Giovanni? É? Tu é da rede social? Sou, sou. Tem converso lá. Não, tá. com a gente eu sei, porra, que troca não, não, eu eu pô. Troca muito. Não, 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 Tenho que ideia. Respondo. É. Põe o dia a dia lá, né? Põe os treinos lá, eu sempre acompanhando. Eu, Não, eu, eu vejo também. Eu fico cansado de ver ele lá eu no ele na esteira também, <laughs> maltratando a esteira. E, Giovanni, falando em rede social, mano. Que aí? Tem as paradas ruins, mas também tem as para... os negócios bons, ah, né? Por exemplo, relembrar. isso esse... tem seu... É. o seu lado bom, o seu lado bom. Tipo assim, no teu Instagram. Tu, porra, tu. Tô... Sem falsa demagogia. A gente posta. Tu posto, Santos posta, o Barcelona já postou, é... Seleção Brasileira... Porra, mano, os caras... Enxurrada de comentário. Caralho, o Messias era pica, o Giovanni era foda, e o caralho, não tem mais dez... olimpiaco, também... Eu sou o... porra... Artilheiro... Daí a gente vai chegar nessa resenha, mas... Como é Pra te ler essa parada, mano? Ah, velho, isso é meio... Meio... diferente, assim, eu não... eu não... Fico imaginando muitas coisas, sabe? Eu... Eu gosto de ver hoje, cara. Assim, eu não fico. O, o que eu vivi lá no. Entendeu? Lá no passado foi bom pra cacete. Aproveitei. Mas eu não fico. Sabe? Querendo voltar no tempo. Mas tu porra. não pensa assim, caralho? Eu era foda. Ah, não, não, não fico pensando assim. Deixa <laughs> as pessoas falarem. Mas fica felizão, fica <laughs> felizão. Agora da, da história, ah, fica claro, felizão, logo, tem, né? É, você tem uma. É, eu, eu, ah, eu acabei mesmo. de correr na esteira, cara. Um vídeo meu no Barcelona agora, pica pra caralho. Ah, não faz muita assim. Cara, vou te falar uma coisa que eu falo lá lá no lá no Quando eu Quando jogar lá sábado, eu sou mais fedido do que antes, porque antes era por por dinheiro, Trabalho. E, a, e agora é por prazer, pô. pô pode crer. Eu tô mano. aqui porque eu quero, velho, não, não é que o que alguém tá me pagando, entendeu? Então lá, lá eu sou feliz, porque cabo o jogo, a gente faz um hambúrguer, faz um churrasquinho. Todo mundo busca isso um dia, né? Você não quer ter um sucesso para que a Relaxar. 50 anos, 60, anos. tranquilo. É isso que eu sempre, sempre busquei, cara. Pode crer. Mas mano. é claro que meu passado foi legal pra cacete. Nunca imaginar que fosse chegar um Barcelona. Mas quando você chega, você tem que ter também os, os pés no chão, né, cara? Você não pode uhum. deslumbrar, senão você tá, tá ferrado. E a gente tava falando de a questão do, da questão da rede sociais, hoje em dia tem muito disso, essa molecada nova, né? Ah, esquece. A molecada hoje totalmente é totalmente diferente da gente, cara. A gente tinha hierarquia com, com os personagens, cara. Subiu da base, era garoto. Fica caladinho no santo. pé, pé pé caladinho. Cheguei no santo, tava lá o Neto, tava lá o, o Galo. Caladinho. Vai lá buscar água, a gente ia lá, se senhor. Hoje você chega num clube de molecada? Moleque é nem te olha, velho. Tá no celular lá? Tem no celular e quer fazer a fotinho dele, quer treinar, vai embora. Mete o fone de ouvido aqui. Fone de ouvido, não tem resenha, nada. É meio. Ah, velho, foda, a gente não, a gente fica na mesa, naquela resenha. E aí, meio tímido meio lá, time, né? time e tal, na resenha, só, só escutando, né? Esperando aquela moral. do informações dos, dos caras mais, mais velhos, né? Pô, busca como é que eu tenho que tipo, fazer, como é que eu tenho que. Né, me comportar aqui. Me tá? comportar aqui, fora de campo. Investir em quê? Pode crer. Hoje, cara, o moleque. Não quer saber sabe. de nada. Também tem um monte de empresário já na cola do moleque, né? É, e também hoje tá muito mais fácil, né? Hoje qualquer moleque que subir 3, subir 15, ganha 10, 15 pau, velho. Não é? E e é... tem fome. O moleque não tem fome, cara. É... E é ma e a marca de patrocínio, caralho. Cara, e... Escutou aí, mano. Eu eu mo o moleque não. não tem fome. É, não tem, não tem, verdade. Eu, na contava, quando contar no Júnior, eu quero só ir, ir com um profissional só pra consertar no sagas Porque a gente ficava num hotel, é. comia bem pra cacete, é. televisão, é. lá com o remoto ar-condicionado. Hoje o moleque já de subir, você fica em, em hotel cinco estrelas. Pode crer. Cara, né? o moleque quiser não quer moleque, tem fome de quê? Não tem nada. Relaxado. E, e tá sentido, de viajar de avião. E se tira ali do time da birra. Ah, faz. Aí fala lá pro empresário, o empresário vai lá no diretor. O treinador não pode dar uma dura no moleque. Mas tá tudo mudado, velho. Caralho, mano, pode crer. É uma realidade <laughs> foda, né? Porque, tipo assim, a gente, tá com, a gente não tá culpado. Não tá comparando com qualquer jogador. Tá comparando com o um jogador que teve sucesso internacional, né? Mas antes desse sucesso aí, eu acho que chegou a hora de é, começar com, a falar, dá né? Dá uma escaladinha na, na, na. Voltar um pouquinho e falar. O. o, é... o... eletrotécnico Falar fala do... do. eletrotécnico <laughs> Giovanni. <eletrotécnico>. Do sonhador. <laughs> Sorte que teve <dele> que essa bola. <laughs> eletro... tinha queimado mais duas máquinas. <laughs> é muito era grandão, que nem ia precisar de escada, porra. <laughs> Rapaz, o tipo professor que era. Era. Irmão. Ferro com aço. Não, e eu não era. Eu... Eu era o cara lá, lá, de, lá de trás, meio... Do fundão, fundão. No é, meio da bagunça, mas organizada. Não era aquele... <laughs> também, né? tem, tem, os, tem os caras que são loucos. Era porra louca, mas também não era o nerd. Tava ali ah, no... no meio ali no meio e tal. Estudava só a véspera de, de... Pro... prova. Só pra não mas, se queimar. é Mas tinha a prova que era prática, meu amigo. Se, se o cara não estivesse prestando atenção... Não, e é para Queimava não? a máquina, era mesmo de meter fio na máquina. Isso foi é um. errado, ó. A pessoa fala que garrado explode, aí você vai pagar. <laughs> Vou fazer de segunda chamada, eu não o isso. Foi, isso foi em Belém mesmo? Belém, Belém né? Escola técnica. Escola técnica. Cefete, era Cefet, né? Cefet. É. na época. Hoje é Não, isso aí eu acho que Hoje mudou é, depois, hoje né? é, FPA, é eu eu era a escola técnica, aí depois mudou para Cefet, eu acho. Oh, é, é. Era aqui no Mirante. Tipo, é é é é era Mirante. É, é, depois mudou para IFPA. Para quem não sabe que tá que o Giovani tá falando isso aí, o Giovani quase abandona o futebol para virar O que é que que tu é, Giovani? Eletrotécnico. Olha aí. É, ele podia trabalhar na. criação, então. Hoje ele tava cortando a luz <laughs> da galera por aí. Ou explodindo alguma coisa. Ou explodindo <laughs> alguma coisa. Deixa eu o copinho aí. <laughs> Mas, o eletrotécnico Giovanni começou a jogar bola. Onde foi que descobriu o Giovanni? Onde foi que vira a primeira vez o Giovanni? Então, eu, eu, eu joguei futsal no Remo, né? Com 10, 11 anos. Joguei uns 3 anos. Futsal Mirim. 2 anos, depois o Infanto. Depois o, o meu pai teve que ir lá pra. lá para Baitetuba, né? Que ele era da, da o Norte. Aí a gente foi todo mundo transferido pra lá. Em 87 isso aí. Aí larguei e fui pra lá. Só que lá tem o campeonato é, lá do interior, vários clubes e tal. Pegado! pega pô, lá é só, só malandro, Terrão, terrão lá, terrão, Base pega. é mesmo, né? E, em, em, então ali foi minha base, né? Sim. Aprendizado a porra, porra, aprendizado. Aprendizado é, na Campo Ruim, Campo de, é, é, de Terrão. Aí eu, eu jogava todo ano, só que em 90 eu vim eu voltei para fazer a escola técnica, né? Uhum. E aí, eu, Mas todo sábado eu ia para lá. E aí um ex-vereador, o Dé, me via jogar e falou: pô, bicho, eu tenho um diretor na turma que é, que é meu amigo, você não quer fazer um teste? Que era o Fernando Oliveira. Finado, finado Fernando Oliveira. Fernando Oliveira. Gente boa, viu? e aí eu falei não que teste nada porque quero estudar velho tem, tem que estudar futebol não dá, né não dava grana não dava grana pô não vou estudar velho e vai lá vai lá todo sábado eu ia para vai lá Giovanni, vai lá e tenta tá, fechar o saco falei tá bom faz a tua carta aí que eu vou lá mandar aqui perto morava de na Lomas com, com um primo meu aí fui lá tava o Lucena lá e indo São Paulo você é mais ou menos em Professor Lucena Carlos Lucena é, né? mais ou menos em novembro só que pô eu já Tava bem fisicamente que eu jogar todo sábado e domingo. Fiz um teste ali e falou, moleque, você é bom, cumpridão assim. Sabe jogar. Duas fotos certidão aí. <laughs> Como de residência. Vã de residência. Aí eu fui pra São Paulo, né, junto com, com o pessoal. Aí depois de é, dois anos de, de júnior, né, partilheiro em todos os dois anos. Ih, muito gol, né, mano? Pô, eu, eu acho que eu fiz 22, 25 gols, eu acho. Aí foi que eu assinei o um contrato de... de personal. Eu li, eu li uma parada, Giovanni, que tu confirma se for verdade, se for, se for mentira e tal. Que tu tinha um treinador na turma antes que não te botava pra jogar. Não. Sempre, Quando sempre, tu subiu o um profissional. Ah, profissional não. O é. profissional era. O que tu estudou com o Fernando Oliveira, né? Sim. Mas antes dele tinha um treinador que não te botava pra jogar, né? Você não lembra, não. Pois é, tinha. tinha. Quem é o no nome? Porra, vou, vou já, vou ver aqui e te digo. Nem eu sei isso aí. E hum. aí. Tá inventando história? Não, pô, tá aqui <laughs> o. o papo, papo sério mesmo. Eu vou te falar, tá, tá aberto aqui, ó. Me a me levou, primeira página. <laughs> quem me levou, pô, a quem é, fez eu estrear foi o, o Fernando o Copa Oliveira nada, na, foi... na, na Copa, Copa do Brasil, né? E aí tem, a... tu fez gol, não foi? CCF fez, ah, fez dois gols. Pois dois é. A um. foi, foi dois a um. De virada, não foi? De virada. Pois é. Tu entrou, eu vi aqui do. Depois A Tuna aí, perdeu, em, lá, né, tal, de perdeu lá, né? E é tal, depois perdeu lá, né? Foi eliminado e, e tudo mais. Eu vou já te dizer aqui, mano, peraí. Enquanto ele pesquisa, eu vou só contar uma resenha do, do Vitor, desse negócio que tu falou aí da, do teste lá, que tu foi lá pra, pra Tuna, que aí tu fizeste o teste, o Fernando de Vila te aceitou, mandou pedir duas fotos. Aconteceu com o Vitor também lá na Tuna aí, foi, foi mesmo? Foi, pô. Ah, aí vou, pediu, pediu duas fotos, você <laughs> te nascimento com fã de residência. Só que ele, ele não sabia o que era um fã de residência. A gente foi pro lado da casa dele e bateu uma foto apontando. Que assim, <laughs> eu, eu, moro eu, moro aqui, eu moro aqui. O que é essa? Eu moro aqui. Peraí, mano. Tá aqui. Deixa eu parar. Aí não, por isso que a gente parou. Por isso que é advogado agora. Cadê, mano? Léo, peraí. É, tinha... Nélio né? Pereira. Ah, Nélio. Verdade. é Você machucou, porra. Verdade. Não, ganha é de Nélio, pô. Bo... Mas tu Socorro. não jogava com o Nelly. É, acho que não. Aí o Fernando te colocou e tu fez logo dor na estreia. E dois. Tu aí tinha tanto daí... né, nessa época de uma... Que idade que tinha? Isso aí, cara, foi em 90. Isso foi em 92, né? 92, é, acho que foi ah, 20 anos. 20 anos. Não estreou tão cedo, né, mano? Ah, é, 20 anos. Não, mas era. Mas era da. Naquele era tempo idade, era, naquele era tempo era, né? É. Naquele tempo é. Hoje em dia não a é tão pelo, orgulho, né? é. que é. Que era 20 e. Subir nessa nessa. Poxa, aí, os moleques né? já estão na cena já estão jogando, velho. 14 anos já querem botar pra jogar <laughs> o, o Hendrik aí, né? Pula a fase, né, velho? O sub-9 já tá tu aqui. Pode que atrapalha, Giovanni? Só parada? Atrapalha? atrapalha? É, é, é. Maturidade é muito importante. O, o, o físico tá preparado. O futebol é, ps, é psicológico, cara. O moleque não tá ainda preparado. Alguns vão se destacar. Errado esse sonho, mas se você colocar um moleque muito jovem, o que é que o moleque pensa? Se ele não entrar, se ele entrar no jogo e não decidir, vai dizer, pô, bicho, sou uma merda. Pode crer. Eu tenho que jogar bem, entendeu? Não é assim. O futebol baseia muita Cê confiança, vivendo, né? Cara. Então, quando, quando eu fui estrear, eu tava nervoso pra cacete, nossa, nem dormia. Eu falei, caraca, velho, é minha chance, minha chance, mas se, se eu for mal, tô ferrado. Já era. Aí lá no vestiário ele falou assim: olha, o único que, que pode errar aqui é o Giovanni, não quero ninguém. Falando com ele, mesmo que ele perca a bola, R passe, meu filho, você joga à vontade. Aí, pô, aquilo sangue. De... Relaxou. Aí relaxou, velho. Porque que é o que o jogador pensa. Eu tenho que entrar e tenho que decidir. Não tem que decidir nada. Você ainda vai errar. Você tá indo em, em um aprendizado, cara. Porra. a tua A tua maternidade vai ser lá com 24 20, e 25 anos. Ou seja, os caras às vezes matam um jogador promissor. Porque põe um moleque muito jovem E hoje a torcida não quer saber não Se você tem 18, 16 Muita culpa Muita culpa Barcelona faz isso muito bem, cara todo Você todo tá entende de Barcelona? Hã? Você entende de Barcelona? <laughs> Espanha, você já foi pouquinho, lá? Pouquinho. Ah, tá. <risos> <Pouquito>. <risos> um pouquinho, um pouquinho não, Um pouquinho <laughs> A oh. torcida do Barcelona Os caras que entram da base Todo, todo mundo aplaude O cara pô. pode dar de bico pra fora Os caras aplaudem cativo, até as moleque entendeu aqui, você põe o moleque em um, em um jogo, o moleque errador passa a torcida, uh, é burro, o moleque não presta. Aí, meu irmão, você mata o moleque. É horrível, né? Mas a questão também tá de de, de educação, também. né, não é educação, como é que fala? É é de cultura, muito então, então, cultura. Tem que chegar é. na frente das camas assim, e falar, olha, o jogador vai estrear, o moleque ainda não tá preparado, ele vai ele vai cometer erros, entendeu? Com a maturidade, com o tempo, o moleque vai Vai desenvolver. Eu não quero que ninguém vai, moleque. E até porque. Blindar o né? Blindar, Blindar, um moleque. Até porque o moleque é do mesmo, não, não, no no clube. Pode criar mais um É uma joga clube. Né? Agora joga o moleque lá na arena, o moleque faz merda. Ah, o meu pôr menino jogou mal. Aí toda a imprensa aí corneta o moleque aí Mas tem muito, tem muito técnico que faz isso hoje em dia, né, mano? Joga, joga. Às vezes até pra se defender. Mas, até pra se defender, mas... Giovanni. O técnico pega e põe o moleque lá pra. Ou, ou, não necessariamente o moleque. Não, aí. Põe o moleque, aí o moleque foi mal, não, não põe mais o moleque. Você matou o moleque. Ah, matou. Queimou, né? Queimou. Mete o moleque quando o time estiver ganhando. Dois, três a dentro de casa. Que é o moleque sentir a torcida. Fora de casa também, mete o moleque lá 15, 20 minutos e assim vai. Gradativo, né, mano? Ativo, o moleque e quer e... jogar o moleque na arena. Só um desses aí que vai vingar. Tem querer. Né? Só, só um fenômeno, só um é, fenômeno. Mas aí é, o, o ó, Pikachu, duas semanas atrás ele tava aqui com a gente e falou assim: olha cara me botaram no time, 2012, 2011, me botaram porque eu preciso, não tinha dinheiro, tava fudido, e, e me botaram... Quem é o lateral da base? Bota lá para jogar, ele falou. Então, assim, não teve esse negócio de preparação, de, ah, é uma joia, é o Iago, bora trabalhar ele. Ele foi no fogo, respondeu a onda, deu certo, entendeu? Porque aí, muita aí, gente... O que é que acontece? Às vezes, aí um moleque que não foi bem... Dispensa o moleque. Sim. Aí o moleque vai pro outro time. História. Quando tiver 22, estoura. Ah, já era, velho. Aí o cara vai dizer: você é gay. É daqui. É daqui. Vários, vários foram assim. Tu foi assim, pô. É. A gente não tá. Assim. Não que tu tenha ido mal. Mas aqui no Pará, muitas vezes tu. Pô, tipo, os caras falavam pra ti, né? É, ah, é, isso aí é lento. Mano. É lentão, isso vários, aí é lentão. vai mas não, não serve. Entendeu? Calma. Pô, a gente tá ainda. Aí, ninguém, nenhuma. Profissão, o cara já se forma já vai ser o. o vai estar vai, né? tá pronto, né? Tá pronto, calma. Isso tu tinha assim. dois anos de, de profissional, os caras já. É, tu ia muito do céu e inferno aqui no Paraná. A tinha né? da tuna também, né? Pô, a gente, a, e a tuna não tinha torcida, né? Não é sim, aquela sim, que sim. Cobra. Não tem pensa também uhum. pra cobrar. Mas quando você cai em um remo e um paissandu já, pô, já é diferente, né? Às vezes os cara vai na rua, pô, você é lento, não sei o quê. Aí essas coisas que perturbam a mente, né? E a... Rápido é dura pra te falar, rápido é. é dura. <laughs> é, é, é... Mas tem cara que atrapalha demais, cara, a galera é ataca né? demais. Tipo, cada jogador, cara tem que ler também. Tem uns caras que são mais rápidos, tem uns caras que são mais. Normal. O cara, o, cara fala muito, o cara fala muita besteira, né? Cara. Muita besteira. Porque eu tô certeiro. Mano... Quando o cara vem de Fábio, beleza. o cara vem lá de São Paulo, já... o cara tem 25, 26 anos, o cara tá mais. É. Maturado. Maturado, mas o moleque da tipo da tem é, paciência. Tá aí o Remo, o, o, o Remo tá bem para cacete. Vamos ver quantos vão, vão jogar aí, entendeu? Sim. Quantos e não é nem quantos vão jogar, quantos vão ter oportunidade, quantos vão conseguir jogar e, e, e vão ter é. o, o prosseguimento lá para uma sequência. Uma, uma, né, sequência. É, é o que eu falo, o amador esquece o, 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 o amador, o profissional, cara, é totalmente diferente. Vai existir a cobrança, vai ter a imprensa, vai ter os torcedores, você vai sair na rua. No amador você pode fazer qualquer besteira que ninguém vai te cobrar. Ah não, tá bom. Beleza, né? Uhum. Se caso perca, não, não, beleza, tá tranquilo. Mas já no profissional, você perde um clássico e o moleque tá em campo, você tá ferrado, velho. Esquece. Então, pra esse moleque você tem que dar o quê? Moral, chamar o moleque, calma, é assim mesmo, são fases. É um, é um aprendizado. Essa moral aí do Fernando Oliveira então fez a diferença na tua diferença, vida? Diferença, cara. Diferença. Eu senti que eu achei assim: ó, essa é, é a minha chance, cara. Se eu, se eu falhar, porque na minha mente tá o okay, quê? Eu tenho que jogar e decidir. Mas não era o que tinha que decidir. O que tinha que decidir era o, a, o Agil O AGEL Sabiá, uhum. né? O, pô, Vigia. Os caras são mais experientes. AGELzinho, falou, teve com a gente aqui e falou bem pra caramba. Pô, falou, parece é, que teve um eu campeonato. Foi. E a Sara pagou uma resenhas. Porra, teve um <risos> campeonato <risos> parece, né, Giovanni? Eu li que tu fez 17, ele fez 18 gols, né? Foi esse, acho que, da Tuna 9-2, né? Aí já era é muito danado, eu... né? Eu, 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 e bom, né? Pra não. fazer gol e, e, teve aquele, e teve aquela passagem marcante contra a portuguesa, né? Que você é amassava a portuguesa. Né? A dois aqui. E isso que eu já, já tinha sido emprestado da Tuna pro Remo é. pra jogar lá, né? Te massa aquele lá, velho. O Guinão lotado, né? Nossa. Tem até, a, tem a, é, não sei o que, é, peixe a português, alguma coisa assim que falaram. Os caras que ultimaçam, né? É um cacete, Dane, né? É. Capitão, Capitão. Capitão, pode crer. Foi 6 sei. a 2 foi? Aqui foi 6 a 2 Lá a gente tomou de acho, quatro até a, a um. Aí jogaram o audiodismo lá no vestiário. Caralho, mano. É. Foi uma pressão na porra lá é. e não deixaram, não aquietaram vocês lá. Não aquietaram. Bomba no vestiário. Essas paradas eram mais comuns antigamente, né? é, aí? é. é. Tem, aí, tem, né? tem, tem umas ondas assim, tu, tu te lembra de uma parada assim de vestiário escroto e tal? Então, esse aí. E lá na Grância, né? Esse é eu... <laughs> o corrido no campo, velho. <laughs> tu tava contando o off, né? O, o AEK. A gente tava, tava ganhando. O, o, o Júnior não tinha dado um pênalti proscada e a gente foi lá, fez 1 um a 0 Aí quando ele terra, <laughs> o meu goleiro, tava vindo com a companheiro. <laughs> O Rivaldo corre que foi invadir. Como... <laughs> Nunca corri tanto a minha vida, velho. Ele falou pro Rivaldo, pro Rivaldo. Corre que o negócio vai. Isso aí foi amassado, viu? Olimpiacos, né? Contou o IK. A, a gente vai chegar lá nesse Olimpiacos é... aí, que já é, já é a consolidação ali do Giovanni, né? Eu acho, da carreira do Giovanni. E, Giovanni, aí na tuna, é... a gente escuta algumas, algumas paradas falando de. de... Ali, de de falar assim Aguinha, aguinha pera aí, pera aí, ah, Aguinha pra nós, por favor Nosso, nosso amigo Alan Enquanto vem a água aí, vou pedir pra tempo. galera seguir aí gente, O Jornal tá Podcast é, Deixar o like no vídeo Que vai indicar pra todo mundo aí Obrigado. Seguir o Giovanni também nas redes sociais É Vê, vamos lá que... Arroba G10 <laughs> Seguir aí né? a galera aí, enquanto chegou a água do homem. Só, só porque ele jogou no Barcelona, ele ganha água, a gente não ganha água. É. Eu joguei no Barcelombra. <laughs> joguei no Barcelombra. <laughs> <laughs> e, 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 Giovanni, é, às vezes a gente escuta assim, pô e tal. O, o, os caras não dão moral pro time aqui do Pará e tudo mais. Tu já escutou isso, mano? Eu acho que faltava mais o Giovanni dar uma moral e tal. E eu, fiquei, eu vou te, vou te eu vou ser muito sincero, mano. Papo sério mesmo. Antes de eu entender de futebol, hoje eu acho que eu entendo um pouquinho. Convivendo, conversando, ouvindo muito jogador, muita, muita personalidade, treinador, os caras que jogar. Hoje eu acho que eu consegui ter uma maturidade maior. Eu pensava, falar falava, porra, pior, mano. Eu acho que falta. Mano, eu acho que eu já cheguei a concordar, assim, de achar errado o Giovanni não investir o dinheiro dele, por exemplo, na tuna. No reino, no pai Sanduí, entendeu? Que eu acho hoje uma doidice absurda, incrível, coisa que eu não botaria. O meu dinheiro, 10 reais num desses times, tá ligado? E eu já achei que. Como tem torcedor que acha que tu sabe é, que ah, tu já ouviu certeza. isso. Porra, que tinha que, que tá... investir no Giovanni. Mas quando você vê como é que funciona o negócio, não, não vai assim, né? Na podre. É. Não existe, né, Giovanni? Não, se fossem umas coisas. certas, bem feitas. Séria. Séria. Transparente. Transparente, aí. Beleza, todo mundo quer pôr, pôr dinheiro, né? Porque futebol é rentável, até para tua empresa. Aí os o dinheiro some assim. Não... Investe lá quando vê, ah, não sai para onde foi, foi, né? Eu tenho... Tem lá na minha escola, tem um cara que ele é da lanchonete, é... Terceirizado. É... Ele é sócio de um... de um clube que eu... que eu não vou falar, né? E aí ele falou que os caras estavam... Parece que fazendo uma reforma né? no clube lá e tal, lá no vestiário. Pegaram, ligaram o pé, ele falou, pô, bicho, dá pra te dar dois é, caminhões de, de, de seixo? e falou, não, beleza, tranquilo. Deu o dinheiro lá, fez o pix e tal. Aí depois de dois dias ligou pro cara, e aí, pô, o seixo, como é que tá? Aí o cara, você nem vai você não vai nem, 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 nem acreditar. Fala o que foi. Roubaram o seixo. Aí, igual, hum. não. aí falou, não, não, velho, roubaram o seixo, não. Fala, fala que o caminhão virou, <laughs> Fala que, pô, sei lá, o cara não é né, roubou o sexo dos caminhões, <laughs> não não me pede mais nem sentar Aí, o ladrão de seixo ladrão é cola, é mano. Não Vou roubar pedra, eu nunca vi <laughs> é ser velho. O cara tem que pô, o cara tem que ser o um fenômeno né, para roubar dois caminhões de seixo. Tem que ser ladrão, <risos> mesmo, <risos> ladrão. Esse, Esse aí. Que... o caminhão, para que os caras não entregar, né, Esse mas... que roubou o caminhão de seixas e rouba a cueca do, do superdome. É, e daí falaram que levaram da mochila, para os caras levarem 20 mochilas todos os dias. É bastante complexo. É, é, não, mas o complicado. que eu tô falando. torcedor acha que é. Ah, o cara tem dinheiro e tem que investir. Não é. assim, não, gente. É. Isso foi uma coisa. Batalhada aqui. o oh, Rivaldo tira. comprou lá o um Mogemirim, investiu lá. Ele tá no processo até hoje lá, cara. O cara perdeu dinheiro pra cacete. Mas eu falei, o cara não vai investir. No... Você, você não precisa disso aí. Veste outra coisa. Não, eu gosto. Não, beleza. Perdeu dinheiro. Tá no processo ainda de 5, 6 processos. Passado. E, a gente, e, mano, tipo assim, além de tudo isso, né? É... A, eu vou te dar a minha visão. Minha visão. cara fala da gratidão e tal. Eu não sei até que ponto. Giovanni, tu tinha que ter gratidão. assim, Claro, tem que ter gratidão pelas oportunidades, pelas pessoas. Mas assim, gratidão a gente tem por quem cuida da gente, por quem respeita, por quem, por quem valoriza, por quem te trata bem, por quem te protege, por quem te abraça. E eu não sei até que ponto os times fizeram isso contigo, mano. Eu não sei até que ponto. Eu pensando hoje em dia, eu não sei se tu na Remy, Paysandu, te protegeram, te abraçaram, te cuidaram ou te usaram por necessidade, entendeu? E hoje, vendo o teu sucesso, querem ser também um pouquinho o pai da criança. Eu acho que tu tem que ter uma certa gratidão. Obviamente, tu teve oportunidade aqui, é o teu lugar. Tu jogou no Remo, jogou no Paysandu, jogou na Tuna. É... Mas eu acho que naquele momento, se a gente voltar pro tempo, mano, o tratamento que o Giovanni tem hoje, depois de ter conquistado tudo que ele conquistou lá fora, não é o que ele tinha na época, mano. Então não sei se eu acho justo também o Giovanni ser. Ah, pô, chegar aqui e é o que? Todo mundo te cobra. Que a parada é essa, todo mundo te cobra. Que tu seja o, o embaixador do futebol paraense no, no mundo, né? Eu não sei qual é Até a tua... porque nunca me... procuraram, né? Ninguém. Eu, eu até indiquei já é, treinador aqui pra... Paisandu. E os caras nunca... Nunca aceitaram assim. Eu falei, eu, eu até chamei um colaborador lá do Paysandu, eu falei cara Thays esse treinador cara eu entendo pouquinho de futebol o, o cara vai ser bom ele, ele é ele é bom de vestiário o cara é meu amigo o cara estudou Thays o cara velho dá uma oportunidade dá uma chance pro cara e o cara tava no Santos foi campeão paulista quando tava o Robinho o, o Marcelo Fernandes Marcelo Fernandes eu sempre né? indiquei o jogou no Remo também uhum. o cara é meu amigo eu eu tava com ele agora lá no Santos. Eu, eu vejo o treinamento dele, é bom. Acho que até treinador que você nunca ouviu falar, cara. Entendeu? Assim, falei, cara, eu, eu conheço um pouquinho de futebol. Dá uma chance pro cara. Porque o, o que faz o treinador é o vestiário, cara. Não é... É claro que tem que ter os mas o resultado. Mas treinador bom, e tem que ter o controle do, do vestiário, entendeu? Entendi. Das vaidades. Isso ele tem. Doente, Tem que ter a confiança ego. dos jogadores. Confiança, ele é aquele cara que puxa para o jogador, sabe? Que briga pelo jogador. O jogador gosta disso. Já jogou. Já jogou, sabe que o jogador passa. Entende, quando entende, quando... entende, entende bastante. Entende bastante. Chama, chama o jogador quando ele tira o jogador. Quando o cara às vezes sai, fica puto mesmo. Quando o cara normal. sai de jogador. que isso é normal, cara. Isso é. Tu, tu teve na comissão técnica do, do Santos agora com então, ele, né? Pô, então ele me chamou lá pra me ser, auxiliar, cara. Entendeu? Fiquei cinco jogos com ele. Tu gostou dessa experiência aí? Eu falei, ô oh, Marcelo, gostei, mas não quero nunca mais, velho. <laughs> eu quero viver mais 50 anos, velho. <laughs> de repente. Não, não cara, dá, não é dá. É totalmente tá diferente da nossa, nessa época. Além de jogar bola, não, não pensei ah, nada no não, futebol. Cara, não. Bater bola sábado. É, bater bola sábado. Auxiliar. falei, na minha rotina, falei, marca é o jogo, <laughs> o, o treinamento sábado à tarde, que lá em Santa é sábado de manhã. Marca o treinamento sábado, de, sábado à tarde. Não, mas tem que ser os caras que têm que decidir. Eu falei, tá com bicho, na minha época eu entendo falar. O, o, o treino é sábado, sete horas. Beleza. Ninguém falava nada. Ele manda os caras escolher a hora do treino. Eu falei, pô, que mangaba, hein, velho? Como é que você vai ser <laughs> treinador? Que dificuldade, né? Aí, e, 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 não sei o Giovanni, o Giovanni não, não pensa de repente. Cara, auxiliar. é um auxiliar, eu acho que na base. Gostei daqui a alguns anos, né? Porque eu tô com meus filhos aí e tal, eu tô em Santos lá com o um moleque pequeno. Mas o moleque já vai lá pra... São Bernardo já vai ficar a vida dele, né? Largar um pouco da gente. Pode ser que daqui uns dois, três anos. Assim, mas não é que eu, que eu vou me oferecer, não. não se, a, se vier uma chance, eu vou pensar e vou... Porque Analisado. eu sabe que, é. sabe que o futebol toma, toma muito tempo, né? Tom. Porra, com certeza. E tem que ser um projeto de credibilidade, né, giovanni Tu não tem mais que entrar numa parada pra te queimar, uma... uma, uma ah, isso aí esquece pura, o futebol, né? velho. Então não vai ter, porque no futebol... Ei. Ou tu te queima, ou tu... <laughs> Tu brilha. E, tu brilha. O Giovanni, tu falou que nunca ninguém te procurou. Rempai Sandu nunca procurou Giovanni pra ajudá-la. Nem, né, nem a tuna, né? Nem a que... não, não. Nunca houve. Federação nunca ah, procurou. Ó, e até porque também você tem que ter o curso hoje, né? E eu, eu não tenho curso. Não, não é nem pra trabalhar assim pra, pra ser algum. Como diz hoje em dia, né? Coach, alguma coisa de coach ali. E Giovanni, pô, dá uma que ajuda eu, gente, Assim, né? eu, é o que eu sempre falo. Eu não acredito que tenha um. Cara, eu não tô me oferecendo, entendeu? Tá? Não, não, eu não. Tenho, eu tenho ver, Mas eu tô lá em Santos Tem cara que, que não joga no Santos né? O moleque vem Subir 20, subir claro, claro. Não pode vir dois, dois moleques de lá pra cá Mano, jogar isso é uma, uma, uma coisa que eu, isso que eu falo muito Fazer mano. uma parceria com o Santos Fazer uma, uma parceria com o São Paulo Que parece muito óbvio, né mano isso, mas eu falo, pode... isso eu falo direto Isso eu falo direto não vai gastar muito dinheiro, porque o moleque... é. Né? O moleque tá correndo atrás eu, da oportunidade. Hoje, tem é, um tem o o é espalhado uma... que dá para fazer a ponte lá. Que é. Joga, é, então, que fala um lá. Pouquinho lá né? A gente fala, pô, pega lá o diretor, tem aqui, ou então o cara vai lá, tá aqui, ó, esse aqui é o diretor. Fala com ele quais são os jogadores que estão tipo disponíveis. Tem as moleque, por um ano. Os caras não tanto jogador aí de, né, da Série B, na Série C de São Paulo sim outros estados. Acho que, nunca, mas, que mas nunca. tem que ter molecada, que, assim, a, que a Série C é... Correria, é correria, correria, correria. É viagem longa, então tem que ter a, a experiência, mas tem que ter a molecada, velho. É, mas isso é uma coisa que eu sempre falo, Giovanni: que a gente aqui no Pará, Rimpa principalmente, que são os dois que estão sempre disputando aí, eles estão num foco ali que eles não. Ou, ou eles não têm condições, não conseguem seduzir os jovens para vir para cá. Até mesmo buscando parcerias com os times, como o Santos, como outros times. Eu acho que também e é um pouco de vaidade, E aí lá, também mano. tem a questão do cara querer mostrar o um medalhão lá, que às vezes que torcida, o torcida É o medalhão, executivo, né? É. é. Agora é o executivo. É o da moda do futebol, é. né? o cara, então ele já tem os, os treinadores, que essa aqui é a grande é verdade, que ele vai trabalhar, né? Então ele, ele não quer ter de, de, de outro, vai ser esse aqui. E com eu ele sou, já vem todo mundo. Eu sou executivo e vocês são os caras que são o meu. Então, ó. Eu quero dois seus, dois seu. Entendi. Meus pontos. Mas a o, agora, agora mudou, porque o, o executivo lá passando é o. Van é o Van, Dic Van Dic e, o, e o. E o, Sim, o né? E o Aguinaldo, Então, são caras que já jogaram, que já rodaram. Tem um networkzinho. Né? É, então. A Aguinaldo tava naquele time que tinha. também né? Brabo! Nossa, velho. <laughs> é... Uma carreira. É uma carreira. a gente jogava tranquilo, né? Não, é que ele cara... veio aqui e ele falou pra gente. Falou, minha missão era deixar os caras jogarem. Hoje os caras querem guibrar, querem, querem fazer gol. Pô. Não dá, velho. Tá uma figurada, e, né? Box, box, box fala, to né? box, box to box. É igual o Mondo Silva também, bicho. Eu não sei lançar, então eu E de... dou pra você. Tá certo. Pô. Cada um na sua, eu, né? O tenho... que isso, meu irmão. Tu rouba e dá por meia. Não, não, vai, querer. não vai querer ir lá na. Vai. A, a... A bola não vai entrar. Não tem, não tem fato de gol. <laughs> não, conhece, conhece, não conhece. Não conhece, você Inventa, rouba força física e tal, mão, rouba. Mão, na entrega mão, aqui. Entrega para os caras 2 metros, 3 ah, metros. Mas o Márcio Sibéria e o Rivaldo, né? Irmão, não quer ir é lá pra frente, né? Que é de berra. Volta e tem a Bela beleza? <laughs> Dois canhotos com a 10 na costa, o Maru Silva vai querer carregar sou esse testo, trem. Pô, não sou é... canhoto, não. O rival do canhoto. O, o... o rival do é canhoto. É, tá... canhoto eu falei, é, o é o rival do canhoto. Não, porque... Chuto guardou, as duas, mas não cai. Eu ia falar... Eu falei no começo do... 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 do, do com o pé que eu ia logo introduzir, que eu esqueci de falar, lembrei agora, de um gol de esquerda que tu tem pelo... Pelo Barcelona. Tu... tu que eu vi, eu acho que é um. A maioria, meu, de esquerda, de fora da área, gol bonito é de esquerda. Pois é, é isso que eu ia falar. Do Tem gol gol vi... de... de esquerda, no um Santos, um no Um no, no, Bata, e Bata no... que de dá piaco. de forma uma colherada. Acho que sabe qual é o gol que eu tô falando, é isso que eu ia falar. Eu ia falar começar aqui com o pé esquerdo, que era desse gol que, porra, mano, pra mim é um gol lindo, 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 lindo. É, é um gol que eu tenho na cabeça, na memória mesmo. Não, não, percebo, não... não é aquele gol que tu pesquisa, é um gol que o cara vê que é aquele gol bonito mesmo. É que a gente, antes a gente tinha base, né? Que a gente era. Tinha... Pegar o pé direito, pé esquerdo. Treinador via, você, pô, você não chuta, chuta com o pé esquerdo, então vamos lá. Dez bolas. Hoje hum. não é treino mais isso, não. Hoje é, é muito só físico. É só é passe, muito... Só físico, tático e, e passe. Pode crer. Não dominar, passar, dominar, passar. Tipo, dois contra um, é um. Dois contra é dois. E eu, eu tenho os meus amigos, né, que são treinadores, falam, cara, quem inventou o, passe, o, o cruzamento rasteiro, velho? Quem inventou isso aí, velho? <laughs> Nisso, nisso fico doente, cara. Quando cachei no fundo, que a rasteira, meu amigo, Pela pacoba cobra, o cruzamento mata a gente que come, velho. Talvez que vai de cabeça, que é, acabou, é meu é raro que sai. É, mano. é cruzamento é, é, é. é quando você entra na área, entendeu? Quando você entra na área, não, aí não tem como você meter ar, você não passa, aí você bate para trás. Aí o Opinpe inventou isso aí, os caras de lá bate rasteiro. Aí o zagueiro domina e sai jogando. Dá dá basquete, baga, é bom. Boca, se o cão fosse de beleza. <risos> <risos> se fosse lá no parque do Bacurau, dá, é, vai, pula. É. Aí dá uma porrada, é, rasteira a é. porra batendo na. É. Eles inventaram inventaram isso aí, cara. Cruzamento rasteiro pra cobra. Para Pra cobra, velho. Diz, diz no atacante que, que se tiver só cruzamento rasteiro, não, não, não vencer no futebol. Túlio maravilha. Tá bem com a carreira do Túlio. O dinamite, dinamite. O... o chulapa, o jardel, o, o jardel, o jardel. jardel, pô, Jardel fazendo um gol de cabeça, Jardel ia até ia... dois gols só, dois mano. de pênalti, dois de pênalti, <laughs> é verdade, é raro o Giovanni falou isso agora, eu, eu vou começar a prestar atenção nesse negócio do cruzamento. É, eu também, mano, eu acho que eu não, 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 não tinha me tocado. E antigamente, não, não. quando o lateral ia no fundo e não que usasse o treinador logo parava, parou, parou, parou. <susurra> Não, meu filho, meu filho, chega no fundo e cruza, tá lá, ó. Sentei a bola. Deu o tá gás, deu gás. É que você vai voltar a bola. Não, você mata os caras, velho. Mata toda a jogada. Hoje os caras não fazem isso, mais cara. Não faz, mano. É só passe. O time do Guardiola não faz isso. Não faz. Passe pra trás, triangula. O cara vai na linha de fundo, mano, e volta o jogo todinho. Agora, você como torcedor, você gosta disso? Eu achei isso horrível. Velho, também, mano. Dá preguiça Ma de ver. Mas é. torcedor, velho. Cansa, né? Cansa. O cara tá indo no fundo, às vezes tá pra ir mano a mano. Aí tu tem tesão lá em cima. Pô, tá bom, o cara fazer vai fazer que usar isso. pra ver se sai alguma jogada, né? Sei lá, o cara dá uma casquinha, é escanteio. Ah, pô, tu se levanta, aí o cara vai, aí volta a bola lá pro zagueiro. Meu irmão, meu pai fica. Meu Deus do céu. Esse cara tem que apanhar. Eu falei, pisca, eu vou ser treinador, porque eu dou uma. Um... Dá uma meu dura. Meu irmão, eu dou uma chibatada nesse cara aí, velho. Se tu for no fundo e não for no mano a mano e não que usar a bola dentro da área, eu te tiro não ia dar pra ser treinador, cara. Ou ia ser o pior treinador, <laughs> ou melhor. Um dos dois. Não o vai ter Tele Santana... Não, presta atenção. Às vezes o cara tá mano a mano, no fundo, e aqui você... os pontas, lembra os pontas que é. Tá tudo para cima, cara. É, era, mano? Ah, estava. Ah, estava. Ah, estava. Meu irmão, o ah, lateral, lateral tá... hoje penava nos caras. Sabe da... lateral o lateral não jogava nem dois tempos às vezes, né, O cara dava o tapa da na da frente e pegava nada. É, não, e no... Mano a mano, o cara é pra cima. Ah, é. O cara vai passar 5 e 2 não vai passar, mas Normal, nesse 5 é. que ele passe, vai ter 5 chances de gol. Mete na área, faz o arco. Mas hoje você já sabe, o cara tá lá no fundo. O cara vai voltar. Eu lá até ficar a descanso. Pô, em 50 anos o cara joga. Não vou, mais, não vou mais lá, né? Eu não tinha anotado. Eu sinceramente eu, eu não tinha anotado essa parada aí. Mas agora eu vou começar a prestar atenção, Presta atenção Gil. Mas o futebol mudou, né, mano? Algumas por exemplo, esse o, de 10, 10, o Giovani 10 não tem mais hoje em dia. Difícil. O um Ganso, né? Tem o um Ganso, tá? Sim, no, no não, assim. Bom, a gente vai não, conseguir não, falar não, dois, dois, três o, nomes. O, o que eu falo com os caras é que hoje o cara não pode mais. Porque o meio, o que é que fazia o meio? Quando, quando a gente recebia, a gente, a gente já virava. Tava o marcador aqui que já virava, ou, ou para um lado ou pro outro. Ou então você virava e já encarava o cara. E se você driblasse o cara, você tava. Mano, mano. Do, já tava o espaço, né? Uhum. Hoje não. Hoje é romper pega, linhas. Hoje é romper linhas. O meio é pra isso. Ele domina e dá pra teste. Domínio dá pra teste. Os caras já não viram. Você não vê o meio. Não arrasta viram. não dá aquela arrastada é, Não, dá não. aquela arrastada Difícil. Porque eu, também os caras jogam em. Tipo. futsal, né? aham uhum. Marcação? É, joga em 30 metros, né? 30 metros ali. É. Futebol curtinho. Mas ficar... pode virar. Dá um chute no gol. Hoje ninguém chuta mais. Fora da área, então? Da área. Passa a bola lá pro ponto. Limpa, limpa, limpa a frente da área, dá, dá no, no lado ali. Mano, olha só. Gente, bora, bora falar agora. Já fomos no Remo. Já fomos na Tuna. Tem umas perguntas aqui. Daqui a pouco a gente vai fazer pra ti, viu? Já tô íntimo, já tô chamando de Gil, já. Não sei se pode. É, é. Gil lá em casa, o pessoal chama. Olha aí. É, olha eu sou de casa é, já. E eu que vou jogar na Acrópole <laughs> essa semana, muito Twitch. Nós dois do tarde é, antes dele ir pra Santos. Claro <laughs> tava Ainda aí, mais que eu tô, tô que tem um, um, um hambúrguer lá depois do jogo. Pô, eu sou o um cara que não tá, Não acabou, o cara vai já chegar no final. É Sabe sei, né? No final. O cara presta logo atenção, é né? É seis <laughs> e meia, ele vai chegar às seis. Seis e vinte. Seis e quinze, eu tô saindo aqui da Material, cidade. Material. Já vai aí. Aí saiu do Remo, aí tem São Carlense, né? Que foi Carlinho. que te recebeu lá em São Paulo. Como foi essa? Como foi pra tu chegar lá no São Carlense? Então, na São Carlense eu tinha que renovar o, o, o contrato com, com a Tuna, né? obrigado. Aí no não tinha fui lá. Eu ganhava como se fosse assim, não sei, acho que 7, 8 mil como se fosse hoje. Dia de hoje. Aí eu falei, olha, eu quero, quero 15 mil. É muito. Eu falei, como é que é, velho? Foi <laughs> <laughs> aí, pô. Bem pra cacete, joguei no rim, tá? não? Muito, muito. Aí eu falei: sabe uma coisa? Fica com o meu passo que eu vou estudar. Vou pra eletrotécnica. Aí é, vou para a letra. Um pra eletrotécnica. Vou, vou queimar a lâmpada. Né? melhor coisa que você faz, ele falou. Aí eu peguei <laughs> e bati a porta. Pá. Sumi, velho. Sumi uma semana. Aí depois começou a falar: pô, busca o Giovanni que não renovou. Acho que a amiga falou: não, não vou voltar não. Quero tanto, o cara não quer me dar, então parei. Aí depois ele, ele, ele me ligou, passou uns três dias e me ligou. <laughs> Oh, você não quer ir lá pra São Carlense, série A2. Mas aí, ele me paga o que, eu, o que eu quero, os 15 mil, ah, paga. Então tá bom, vou lá. Aí, acho que. Se nem mais dois anos, né? Fui lá dois meses e depois voltei. Aí foi assim que eu, que eu renovei. Mas tu ficou dois meses lá na, na, na São é Carlense. Porque, só foi o período do A2? É, só dois. E aí, mas como foi que o Santos te viu? É isso que é... Então, aí o último jogo lá da São Carlense foi, foi com 15 de, de Piracicaba e que passava o jogo nas... Às, às 11 da manhã na Band. Pode crer. Mas só que eu, que eu não queria jogar esse jogo. Que a gente não tinha mais chance. Aí eu falei pro cara, pô, bicho, deixa embora pra Belém, né? Eu tava dois meses e meio lá. Morava lá na. Saudade da Terra. Saudade da Terra, namorada, família e tal. Não, pô, joga esse jogo porque vai, vai ser bom pra você. Eu falei, não, deixa embora, pô, deixa embora, paga minha passagem logo aí. <laughs> eu falou, não, você joga esse jogo depois você. Tá aqui a passagem, ó. Tá, tá. Tá marcado já. Eu falei, tá bom, tá bom. Aí foi esse jogo que. Mas aí, tu, aí tu jogou? Aí joguei o jogo, aí eu, o, o presidente do Santos, na, na época, o, o Sami, tava, tava vendo o jogo, que era às, às 11 da manhã, né? Uhum. E assistiu o jogo lá, tava na televisão. Aí o bicho me viu jogar. Nesse jogo, eu arrebentei, foi 0x0, foi zero zero, mas eu, eu dei bola na trave, caneta, chapéu. Aí ele, ele me viu jogar e disse também que viu, tipo, matar bola no peito que nem o Pelé, que, que ele é muito amigo lá do Pelé, né? Aí, eu vi essa não, parte Ele, falando, ele fala buscar. que quando tu abriu o braço, né? E tu dominava a bola, aparecia lá. Aí lembrar, mandou cara. me buscar. Mas antes eu tinha ido lá no Palmeiras, né? Que o que Dito era, era do Palmeiras. Aí eu caí lá no hotel, eu adoci, chamei os caras. Cara. O Palmeiras estava lá no, em uma excursão lá, é, lá pro Japão com o Sampaio, o Edmundo. Aí me deu uma louca eu, eu voltei. Então Mas foi bem que depois eu. Depois de um mês eu fui Caraca. pro Santos. Caralho, eu, eu vi, vi essa resenha aí. Tchau, ah. doente, os caras não deram muita moral, não, né? Muita tá moral, os, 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 os caras estavam viajando. Tá, os caras são burros pra estar tá lá no Palmeiras, né? Aí também eu tava meio. Pô, foi pra cacete de São Paulo. Não, não doente, tá, eu vou sair daí. fora. Saí fora. Aí o presidente mandou te buscar depois. O do Santos mandou buscar. Aí ele já liga de, de, direto pra Tuna já. Olha, vou levar o moleque aí. Aí ele mandou um cara pra cá, um empresário. Aí o cara vem buscar. Aí cai é em Santos aquela paiona lá e tal, e Caraca. Caraca. adaptei. O Santos tava, tava mal nessa época, né, Júnior? Tava mal. Foi quebrado também, quebrado né? Não, eu treinei, eu cheguei lá em junho, eu treinei praticamente cinco meses, cara. Só treinando. Só treinando com os caras. eu falei, ah, mas essa é a minha chance, né, velho? O moleque novo, corria pra cacete. Aí era o, o Chulapa. Aí depois eu... saiu o Chulapa, entrou o Joãozinho. Aí já no final os caras começaram a machucar. É, amarelo, expulso e tal. Aí um jogo contra. Falar, falar, é, faltavam uns 4, 5 jogos. Um jogo contra o Botafogo lá na vila. E o Júnior falou: Olha, você vai jogar. O quê? <risos> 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 eu? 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 <laughs> Tem certeza, velho? Né? Só, só tava treinando. Tá treinando. Nunca tinha nenhuma relação. Não, não então, tinha ido já. É, porque a gente tinha. Já... Eu morava assim um pouco longe e, e a gente ia de busão, né? Ia lá, no, no, lá, no, e lá na vila, que era, que era o tempo que não tinha nenhum, nenhum CT ainda, ia, ia lá na vila e treinava. Aí tinha um jogo contra o Flamengo, lá no... Lá no Maracanã. Só que eu, a gente tinha a lista lá quando acabava o treino, e a gente nem via aqui já, a gente não estava seis meses lá sem jogar. Aí, aí morava eu e mais quatro. Quatro. Quatro moleques. Aí, mais ou menos assim... E eu saí umas, umas duas da tarde. E ele falou, o moleque falou, pô, bicho, você não vai viajar, não? Você não vai para Santos? Eu falei, que Santos? Teu nome tá na lista lá. Eu falei, pô, cheio Deixa <laughs> eu ver, deixa eu ver. Tá, <laughs> ah, mas tá, teu nome, eu sei que te zoaram com outro, né, uh -huh. Liga lá pro cara porque você não tá na lista. É verdade, João. Vai lá, liga lá. Aí eu peguei e liguei pro cara. Pô, disseram que. Não... Orelhão, né? Orelhão. Vou buscar uma ficha. Uma ficha, vou pegar uma ficha. Segurando nossa nosso querido, ó. Não vou pegar essa ficha, vou ligar, mas se não fosse, eu não uma pau. Não, tá. Aí eu liguei pro cara. Não, pô, você tá mesmo. Ô, bicho, vem buscar tua, tua mala aqui. Aí eu fui lá na vila de novo, peguei o busão, fui lá na vila, peguei o material, almocei, voltei para casa e quando foi uma hora, fui pra lá. Aí, aí eu fui lá no. Lá no, lá no Maracanã, depois teve o um jogo no Remo aqui, teve contra, aqui contra o Remo. Uhum. Santos e Remo. Também eu vim e joguei. Aí já joguei uns 10, 15 minutos. Dando a vida. Dando a vida, velho. Aí teve o um jogo contra o, o, o Botafogo lá na, lá na vila, que aí foi... Foi a mistura. Véio. Aí fez O Guga, o Guga que era. 10 jogos sem fazer gol, né? De, deu deu passe pra ele, a gente ganhou de 2 a 1, um, acho. Aí já, já no segundo jogo foi contra o Paraná eu, e eu fiz o gol. Da vitória aí, todo nem põe elogiar. Aí teve a discussão lá no, lá no México que, que a gente foi, né? E, que já no final, e aí também fui bem. Acho que era ó, pode comprar, só que o passe era, era 300 mil, mil reais, eu acho. Só que você não tinha dinheiro, né? Para comprar uhum. e o Pelé até bancou também, acho que 150 mil. Só que era que, que foi o seguinte. O, o Clodaldo era, era, era o diretor nessa época. Ele falou: olha, a gente não tem dinheiro, a gente vai fazer uma vaquinha aí. Aí você vai para Belém, passar as festas, mas, mas eu vou te ligar. E eles tinham que depositar, depositar o dinheiro é, até dia 31, só que dia 31 era, era no domingo, então tem que ser no dia é, 29. 29. Uhum. Que, era, que, era, que era na sexta-feira. E aí quando, quando eu vim em Belém, o, o Genésio me chamou na sala dele. Não vem cá porque eu quero falar contigo. Ele falou, olha, não, não, não vai pro Santos, pô. O São Paulo me ligou, falou que quer dar não sei quanto pra você, tentou de, de luva. Eu falei, não, negativo. Se o Santos não comprar, na segunda-feira a gente... Te vê. A gente vê. Aí eu liguei lá, lá pro Clodaldo, né? Que uhum. meu amigo. Ó o Clodaldo, os caras querem depositar, hein, velho? São Paulo, vem aí. Não, não, calma, calma, que a gente vai depositar, a gente tá fazendo a vaquinha aqui. Aí quando foi nascer, os caras... Depositaram. Beleza, e o resto... Minha assim história foi escrita com Giovanni Messias. 9? 9,5? 94, 94 4. ainda. 94. Já pra 95, né? 9,5 é a placa, né? É. Esquece a galera é. mais nova, vou... talvez não tenha ligado na placa, né? É o, já é o, o vice brasileiro, né? Foi, foi pro Botafogo? É Tô, contra o Botafogo. Mas não... né? ah, teve ah, aquele oh, o semifinal lá com o Fluminense, todo mundo. Teve já aquele tem... semifinal que a. É, que todo e... mundo. A grande. Antes disso teve o gol contra o Guarani, que sai arrastando. Você é, já foi na. Já na metade do, do campeonato. E tem um gol que ele sai do meio de campo, ele que sai que arrastando é, aqui, cortando que, todo mundo é, e entrega. Que, que esse gol que me levou lá é, pra, pra seleção, né? Que é os caras começaram a mostrar em é, todo o Brasil, sem rede nacional. Pra galera que não tá ligada, Giovanni, é, a revista Placan ainda existe hoje em dia, né? Tem a, a bola de prata, né? A bola Entendi. de prata do, do da placar. E o Giovani ele foi o primeiro cara que tirou a nota 10, não foi, mano? Naquela, na avaliação da bola de Pô. prata. Nesse ano, eu vi, parece que só tinham três caras que tinham tirado: Edmundo, Dida e Giovani, Foi esse ano. Foi o primeiro, depois os caras tiraram. Edmundo, parece que fez três gols contra o Flamengo no jogo contra o, Va o, o Vasco. O, o, e o Dida pegou. A... China, né? é, um gol, né? e, o, é. e o Dida pegou. O Dida que pegou um pênalti, parece, em algum jogo contra o. Não me lembro, Corinthians, enfim. Mas eu vi também isso aí, Giovanni. Essa atuação dele que foi contra o Fluminense, em ele... 95 ele foi o melhor jogador. É melhor né? jogador o melhor jogador é... do campeonato é. brasileiro. E melhor jogador. Né? Que tem esse jogo contra o Fluminense, que eu acho que parece que é o Santos pega uma pisa no primeiro jogo, não né? a... é? 5 até 11. Aí os caras pensaram, é... é. Já era. Já era, né? Aí chega lá, quanto foi pro Santos? 5x2. Giovanni fez o quê? Fiz dois gols. E passe, deu quantos? Passe, eu acho que deu dois. Dois. Só é. dos cinco ele fez só dois gols deu dois passos numa semifinal Porque de Brasil. Como, como a gente tinha sido num é, ranking melhor, né? Então os dois empates eram nossos, uh -huh. né? Então foi 4 até 1. E cinco a dois, então deu o mesmo número de, de gols, né? Então a gente passou. E quanto Botafogo dizem que tem um pênaltizinho meio. Ah, é, aquele. Se tivesse o VAR, a gente era campeão, viu? O árbitro... Ar... É, e o árbitro também. Anulou o, o gol lá do Camando Caia, né? É, eu vi isso. É, a gente vem, vem, vai, os papos vão se cruzando no negócio do vai. Eu não sou muito favorável ao eu, eu. Eu, eu sou muito favorável. Eu sou muito favorável. Só o mesmo impedimento e, e se o gol entrou ou não. Os caras estão dando pênalti que o cara nem olha lá pra bola. Aí. Ah, não. É essa parada da mão e tal. Mas o tempo. equilíbrio mas é, mas você salta com. Não, eu concordo contigo. Eu, é te, falar, eu te falar todas as mãos. Se a bola for, for em direção ao gol, beleza. Concordo. Não, é, eu concordo, concordo. também. Mas ali de lateral, o cara vai cruzar, o cara salta, o cara tem equilíbrio. É. Às vezes o cara tá de costa, a bola bate aqui, eu que o cara marca o um pênalti. É é movimento natural do corpo, né? É, então. O cara faz, eu concordo contigo. E aí, Giovani, tem a resenha do, do, do cabelo vermelho, pai. Então, é que isso aí foi quando a gente tava pra classificar pra semifinal, né? Na época que tinha cabelo, ainda dava pra fazer. Pô, é, caiu tudo. É. Eu falei, eu o cabelo. <laughs> Quem mandou tu fazer? Não, mas pelo menos fez quando tinha cabelo. Se fosse fazer agora, irmão. Então, a, a gente tinha que... A gente ia ganhar o um jogo contra o Guarani, cara. Lá no Pacaembu. 9-5. 9-5. Porque entrava só quatro, né? Sim. E, e tinha mais um jogo, acho que era... Lá pro Sul, Juventude, não sei quem. Mas se a gente empatasse e eles ganhassem, aí entrava eles. E, e a gente ia ganhar. E o Guarani já, já tava rebaixado. Só que teve a mala branca, né? É. Os caras né, mano? Os caras Correndo pra cacete. E a bola não queria entrar, não queria entrar, cara. Aí, antes disso, eu falei, olha, se a gente. Se caso a gente passe, eu pinto de vermelho. O meio também, Natal. Né? E ficou toda aquela resenha, né? Não tinha celular, senão. Todo mundo. Os caras estão tá falando aqui que ah, eu também hoje, cara Então, de... Os caras tão tá falando aqui que o Giovanni pintou o cabelo antes do Neymar. É, não, <laughs> pô, pô, o madou, não é porra. Vai que mandou louco. Aí aqui era, pô. Era uma né? Aí conseguiu né? classificar lá. Classificou aí, não queria fazer, aí eu fui fazer. Queria fazer eu não queria fazer, Não quer fazer, as fotos lá pra placar <laughs> né? Aí quando, aí quando eu voltei de São Paulo, eu tinha marcado já com o um cara, a minha esposa tinha marcado com um o vou fazer, não, me falou, não. Vai. vai. Sim, velho, eu marquei, você já deu a tua palavra, se você tem que fazer. Eu falei, tem certeza, cara, isso aí vai ser, pô. Giovanni tímido, é sempre time né? Tímido, como... Isso aí não tinha, né como hoje. Qualquer sim, moleque sim, que pinta. Sim, sim. <laughs> ah, Era uma, uma doidice, né? Louco, uma loucura. Pensei <laughs> assim que eu pô, sou louco, sou <risos> maloqueiro. <risos> não, mas vai... vai fazer. Aí, aí eu peguei ele ó puxar. Ô, Jamel, pinta aí, velho, que eu vou pintar. Não, não, vamos pintar, vamos pintar. Aí pintei e deu... foi aquela loucura lá. Não, mas pô, mas foi legal pra cacete. Hoje o cara fala em Santos comigo, <laughs> pintei, eu pintei, sabe, o cabelo, meu pai queria me bater. Mas, aquela euforia, né, palgação marcou uma geração. A foto da nossa chamada aí foi, tem cabelo tô... vermelho, tem uma firme que tu tá com a bola beijando. Não, cara, e, e chega a cara, tipo, comigo assim, e um dia eu parei em Santos eu, e o cara começou a chorar, velho. Caraca, velho. Cara, foi que eu, eu fiz? Não foi que eu fiz? Emocionado. Falei, não, fala, calma, pô. Falei, não, porque eu, aquele jogo foi com meu pai, só que ele já morreu. É, né? Então, pô, bicho, tem lembrança. Falei, sabe, foi legal para cá. Falei, não, pô, mas... Mas cara choram, velho. Os caras lembram, sabe? E deve ter. deve Quantos, quantos Giovanni foram batizados lá em Santos? Porra. Vale, né, mano? Ei, mano eu... Na rede social a pessoal manda, pô, o meu nome Tatuagem... Meu pai, pô... Às vezes o, o, o pai chega e esse aqui que é o Giovanni, então você é o Giovanni por causa dele. Eu fiquei nem sabendo, pô. É, é, Quem é esse aí, pô? Esse velho aí, pô. Eu falo, não, esse aqui que, pô, seu, seu nome é por causa dele. Aí o moleque falou assim, pô, bate uma foto, bate uma foto. O moleque nem quer bater foto. Então <laughs> vamos bater foto, vamos bater é. foto. E o Giovanni é o é apelido de Messias, mano? Isso foi, acho que em 2005, e... E quando, quando eu votei né, lá, é, lá do Olympiacos. É pra... Eu, eu, vi, eu vi, mano, essa onda que tinha. Não, nem, bicho, nem eu sei. eu caras meteu lá, Messias. Trazia boas novas, né, é, e tal. Então. O cara que era... Eu vi que tinha uma torcida organizada, né? Como é, como é que... é o nome? Testemunha de Giovanni. Testemunha de Giovanni, é é mano. É, Testemunha de Giovanni. <laughs> Os caras fizeram o nome da torcida... Testemunha de Giovanni, mano. O, Giovani. o, Giovani... o Torcedor é... Mas, é... Muito doido, mano. É, não, pô. Torcedor é paixão, né, cara? Ixi... Os caras fundaram uma organizada testemunha de. Até mesmo porque o Giovanni deu aquela virada de uma virada de chave no Santos, né, porque, mano? Porque, tipo assim, existia o Santos do Pelé, né? Ah, ah. Isso daí é de conhecimento nacional, né, mano? Inclusive é lá a em. Que a gente Santos. fala, né? Que é. o, o, o Santos vinha em uma, em uma fase que era, né? Mal pra cacete e tal. Acho vinte e poucos anos. E aí o primeiro grande Marco Pós-Pelé é Giovanni, né? No Santos. O primeiro grande Marco. Depois vem Robinho, que tu até tá jogasse junto, né? Depois, em 2005. Aí, aí, Robinho... aí depois o cara falou. Campeão né, em 2002, ah, tal. mas que... a, até então, né? A grande virada pós-Pelé é o Giovanni. Teve o CT tá... também, é... dos Santos, né? porque os caras, tipo, me venderam. Aí, aí teve o CT, teve Pode o que é que é amado querer. lá do da lá Vila Belmiro. Que os caras, que só um parênteses reformado. aqui dessa venda do Giovani, que eu vi que foi na época foi a quinta maior venda é. de jogador do, do mundo: 8 milhões de dólares. Hoje é barganha, né? Pro cara. Hoje Maravilha. tu ia ser vendido do Atlético Mineiro pro, <laughs> pro Cuiabá, por 8 milhões, é <laughs> né? Até, até mais, pô. É, então, é. Não, não, eu tô falando assim, é uma transferência nacional hoje em dia isso, né? É não, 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 é. não enche os olhos, assim, de um time tá. vender por 8 milhões de dólares. Quem vende, né? É. O, o, assim, um, um, uma resenha que até recente, né? A gente teve a perda recente do, do, do Repelé, é... que aconteceu agora no início do ano, né? e assim tu teve muita ligação, tu falou que o Pelé ajudou na tua compra, teve muito contato com ele conversava tive, muito tive, com ele mais cinco seis vezes tipo com ele pode crer não ele teve também lá na Grécia lá quando quando, quando estava lá os caras fizeram um, um, um Marx Twain né aí ele foi lá passou uns dois dias lá tava aí o rival dele tá aí teve teve toda uma festa lá no estádio ele mas, tipo ele tipo a, a dizer assim pô Santo é, Santo Giovanni tu é o sucessor não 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 não, sei não, sempre, não mas mas ele sempre demorava Aquela resenha, né? pô, e tal, legal que você tá aqui, tá bem e tal, lembra, tipo, lá do passado, né, sempre... Vai pra cima, é, tá com a 10. É, também agradecer a ele e tal, pô, obrigado por ter me ajudado. Agora teve essa, a morte dele, né, aí o Neto foi falar que, pô, que os caras não foram lá no, lá no, entendeu, no enterro, aí pronto, aí a torcida, tipo, pegou isso pra si, né, como, teve como verdade, pô, assim, que tá aqui. Aí eu expliquei, né, pô, estar com a minha família lá em Salinas. É, a gente se programa né uns, uns seis meses, né, aí não é largar de lá, pra ir lá, também não é, não é tão fácil como sim, as pessoas pensam. Sim, e, sim. O, e o fato tipo, de você não estar tá, no interno não quer dizer que você não tenha sentido, né, meu amigo? gratidão, é. né? Só que as pessoas tomam isso como como verdade hoje, né? E, e fazem todo, todo julgamento, né? É, aí, aí, aí... Que, ó, A gratidão tem que estar tá, é, sem vida, cara. Não, com certeza, mano. Tipo, lá no interior, A maior eu, gratidão. O pessoal me ama, né? Aqui, como um santo. Mas se eu morrer e os caras não verem lá no interior, quer... quer dizer que os caras não, não me amam? Não. É que não deu pros caras aí. Queria estar tá lá sim, mas. Mas teve um. Aconteceu, né? Aconteceu. De né? é. eu estar tá aqui no... no interior, né? Não, com certeza, se eu tivesse lá, tu, uhum. em Santos, tu estaria lá. Tá, mas eu... tem muita gente que acha que, que eu tava em Santos, entendeu? Ah, tá. Sim. Eu, eu, é que já não lê toda, toda a reportagem, né? Uhum. Bom, deu o Giovanni, os caras nem sabem que eu tá aqui uhum. no interior. Alguns, alguns já sabiam. Só que, pô, tá com a minha família, tá com meus filhos, tenho filho uhum. deficiente, mas também não quero pôr a culpa nele. Uhum. Né? Mas não, vida, contexto, a vida. Não é, normal. Cara, o meu, o meu melhor amigo que me ajudou lá na minha carreira, que foi o meu o, o senhor Roberto, quando ele morreu foi em 2005. E eu tava lá no empiago, e eu não vim aqui. Porque eu tava no treinamento. Não tinha como. E o cara me ajudou pra caramba. Mas infelizmente não pude estar no, no enterro dele. Foi de câncer também, entendeu? E o cara é como se fosse um pai pra mim, mas não deu pra eu vir, cara. Eu falei, não, deixa eu aqui, eu acho que eu vou me lembrar dele muito, muito mais, né? Porque se você vê o Ali o Caixão, você vê o cara, você se é, sente eu... um pouco mal, né? É. Você fica na lembrança. Não, e assim, só eu de, ouvindo, tu... de tu falar essas coisas. Tu mantém a memória do cara vivo, tu mostra tua gratidão para ele porque tu poderia nem falar. Ele, muita... é. ele me ajudou, ajudei ele, Pô, a gente fez uma amizade muito grande. Ele como se fosse um segundo pai para mim, cara, porque ele, ele me ajudou, ele que é, estava meu teatro, os, os meus contatos, ele que ia pra, pro, lá para o embate com obrigado um pelos teus direitos e tal, porcentagem e tal, para aumentar aqui. Bora... Ele fez até um, um escritório, já teve outros jogadores. Pode crer. Porque tinha uma loja, na, na verdade, e ele, e ele vendia uma marca de uma, de uma roupa que eu, que eu gostava. E aí, e aí quando eu fui passando, fui lá. E aí, eu tinha que, que acertar o, o meu contrato. Eu falei, pô, soberto, vai lá pra mim, não tem ninguém, cara. Tô sozinho. Eu falei, cara, não quero mexer nisso aí. Sou vendo roupa, isso é a minha área. Só, só que tinha um filho aqui que era é, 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 de criação, né? Pô, oh, bicho, me ajude aí. Ele falou, tá bom. É, já que você é de Belém, vou lá te ajudar. Acertou o meu contato e tal. Aí depois já pegou outros, outros jogadores. Aí a gente fez uma amizade, já fez um escritório Aí a gente foi lá pra Barcelona. Ele resolveu tudo. E a gente teve toda essa amizade aí durante 10 anos, cara. Quando chega uma proposta dessa, Giovanni? Barcelona. Cara, você nem... Tem tá direito, né? É, nem tem direito. Ah, vamos lá, né? Vamos <laughs> lá. Naturalidade, né? Não, não depois, você vezes não, não. Parece que você tá vendo o filme, entendeu? Depois que você assina que realmente, não. Agora fia, é agora é que você vai morar pra lá. Viver o dia a dia. Seu 10. Seu 10. Aí, responsa, né? Aí é, tu chega lá, mano. Tu é vai também, se, se prepara, né? Tu chega Acho lá. Quando o Caju tá... aqui no Brasil, o cara já tá preparado mesmo pra tudo, porque aqui o cara é, é espancado, né? É, mano. Que é poesão é. direto, velho. Não, tu chega eu lá. Quando né, ele vem aqui pro Brasil, os caras sentem, tu vê? A pensa, os caras é. bate, bate forte, cara. Mas tu, tu chega no... lá muito bem, né, mano? Fisicamente. Eu cheguei bem, cheguei com, com o Bob Robson, na, na época, só que não gostava muito de de cara mais técnico, né, mais entendi. cara... Força. Força, pegador. Joguei alguns jogos com ele, só que ele falou, cara, eu, eu não vou ficar aqui. Aí eu falei, entendeu, com o presidente, falou: cara, se, se fosse treinador, eu não quero continuar quero, quero ir embora. Ele falou, não, ele vai embora. Porque quem me contatou em, to, em todos os times que eu passei foi o presidente. Ah, pode não Aí tem aquele negócio, né? Tem aquela resistência do escala, né? No Santos foi presidente. No Barcelona foi presidente. E no Olympiacos também foi presidente. Pode crer, isso é muito importante. Então o um treinador né? fala assim, pô. Eu não pedi o cara. Deixa esse porra aí. Vai, eu vou pôr meu jogador. E é do presidente. Ah, vai ficar no banquinho aqui. <laughs> só só foi com isso, minha vida inteira. Tem a onda do Vangal né, mano? Pô, e o Vangal veio, eu falei, pô... Ah, Aí a gente foi pra pré-temporada. Aí ele foi lá no meu quarto. Ele aqui um ponto à esquerda, né? Que era o. Que era o Denilson. Que tava no São Paulo. Aí lá para pré-temporada, eu achando que ia, pô, é e Ele falou: olha, arruma tua escopa que a gente tá negociando com o Denilson. E se der certo você vai embora amanhã e ele vem pra cá. Eu falei, pô, nem chegou na pré-temporada. Já tá mandando embora, pô. Não deixou, nem, um jogão, um pô, aí, deixou pô. nem jogar um pouquinho Deixou nem jogar um pouquinho. Falei, caraca, velho. Mas vou. Ah, tá. Queria ir embora mesmo. Né? Se não é pra me jogar, melhor ir embora. Eu, aí, eu sei, aí eu sei que não deu certo. Com o empresário dele, com o Denilson não deu certo. Acho que pediram muita coisa. Aí no outro dia ele falou assim, olha, não deu certo, você vai ficar, mas eu não conto com você, não. Porra. A ah, cara, ele ia... O era assim, direto. Véio. E ele já não gostava de brasileiro, né? De é, gostar de brasileiro... Ele, ele levou... Eu vi que ele levou, na época do Giovanni só oito holandeses pro Barça. Na minha época ele levou... Quatro, eu acho. Cocu? Que o, o Resp, o Cocu, o Heisiger, que era o lateral direito. E o Overmar. Não, não. O Overmar foi eu, eu, eu Clávez. Clávez. O e o Clivet. Clavest. Holandês. Ele tava, eu tenho mais quatro anos aí de contrato, bora ver. Aí veio, veio os amistosos. ele me colocasse, tipo, 10 minutos no final. A vida. Tava então, o primeiro tempo. O, o primeiro time. Aí depois mudava, né? Porque joga lá. Caralho. Eu era o reserva do reserva. Aí me colocava 15 minutos, aí o primeiro. O primeiro amistoso, caixa. Aí lá no segundo <laughs> jogo, 15 minutos, caixa de novo. Aí começou a já olhar. Aí já me colocou meia hora. Caixa. Em cinco jogos eu fiz. Aí, pessoas... aí parece que começou a dar moral aí. Não, não, pô, tal tá, gostei de você. Tá, eu conto com você. Eu falei, ah, já, sacanagem. <laughs> falei, ah, meu amigo. Você não é bom. É você não é bom, não. Você não é não. é inteligente. Jogou, foi. Aí nesse ano eu joguei o tempo inteiro com ele, cara. Aí a gente foi campeão da Copa e do Campeonato. E eu jogando de, de titular. Copa da Espanha. Copa da Espanha e o E gol, assistência. Era tu e Rivaldo, né? Tu e Rivaldo, né? Pênalti era eu, tinha Guardiola, tinha Rivaldo. E não, pênalti Giovanni, primeiro. <laughs> Mas o é, cara, sabe, um vestiário. O... E a 10 era tua, né, Giovani? E o auxiliar dele falou, pô, esse é meu filho tal. Eu falei, ah, agora é teu filho, assim. Aí agora falei, é fácil, dele. né? Acho que é, o cara chama de filho. Eu falei, que filho, pô, né? Vem pra cá que tá lusa. Vem, é, vem, vai me enganar assim. Era o Mourinho nesse tempo o auxiliar? O, o Mourinho era o adutor, cara. O teadutor, Mourinho. Era, era o Bob Robbins depois ele passou lá pro Vangal. Português. Mas, mas a gente voou pra cacete. Só que aí o Vangal o, o deixava alguns am... Amistosa pra ele. ele Comandar. Comandar porque acho que. É que ele tá fazendo já os. Os cursos, né? Aí no outro ano ele trouxe mais de uns 5, 6 holandeses aí pronto. Aí. aí meu odiou, velho. Meu filho. Meu filho passou a. É o filho bastardo. Vai, vai procurar outro lugar. É, e, e, e expor isso. É. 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 É, é, é o é entendimento do cara, mundo, é, né, mano? Onde é que vem essa raiva dele Será que ele pegou muita pizza do brasileiro? Ah, cara, aí. Começar a dizer que. Que eu não tava bem. Sabe treinamento, falei que tô bem nada, pô. tô tô voando, fala pra ele, tô voando. Me, me meta no jogo aí, mas não colocar a nossa cara. Ele te de volante, não foi? Me colocou de volante. Aí depois, falei, não pô, se você passa bem, eu vou te colocar de volante. Falei, cara, eu, eu não marco, não sei marcar, não, mas você passa bem. Eu o, nem marcar. Time, o meu time, eu quero que toque bola e, e realmente, só que dava pro meu tempo ele, puf me, me tirava dois jogos. Aí o bicho foi na imprensa e falou assim: não quero mais jogar de, de volante. Volante. Jogo só só, só, só for na meio. minha. Aí foi uma bomba lá. Aí o menino falou que não joga na posição dele. Aí, aí nesse aí ficou puto. Já, aí, já aproveitou. Aí, já... Meu filho esquece, esquece. Aí teve um gol, um jogo lá que o Rivaldo que o, que o, que o fez o gol, tirou a Eu camisa, botar... tava meu, sabe o é. nome? Nossa, ele ficou puto pra cacete com o Rivaldo. Você não pode fazer isso! Tem outro também que entendeu que não jogam. O manda e tu manda outro jogador fazer o gol e vai morrer a cara dele. cara é meu amigo. Parceiro é da bola, Rivaldo, né, mano? pô Rivaldo é. Parceria, parce, parceiro da parceria, bola. Parceiro parceria da bola. Ainda hoje é É o irmão, o meu irmão. irmão da eu, Tu foi. Eu fui com ele dois, é, dois anos, né? Lá no lá Barcelona depois eu joguei mais de três anos com ele lá no Olimpiado. O que levou ele pro Olimpiado? Levei pro Olimpiado. Então, então... ah, vou parar que parar, vem pra essa mangava aqui, vem... Rivaldo. <laughs> vem vem pra cá né? que Eu acabei de ser artilheiro. Não, vem pra cá. Coisa linda aí... lá, hein, Juan? Pô, oh, tá louco. Aí, Graça, foi. Sertei em cheio. Sertei em cheio. Ei, mas tem é uma, é é uma resenha antes disso aí. Tem uma resenha antes disso aí. Tu não queria ir pra Grécia. É. é verdade. Tu não queria ir pra Grécia. Queria. Aí mandou. Tu tava, briga... tu tava brigando lá com o Vangal. Brigando não, ele tava brigando ah, contigo. É. Não, então ele mandou, mandou embora. Mandou tal. embora. Aí. aí ele... Ano que vem, aí eu... aí eu vim de festa aqui, minha esposa, tinha filho e tal. Aí, Sua questão, cristão, né e tal, eu. Cara, ele tava preocupado. Eu falei. Aí uma noite cheguei para ver e assim, olha, mostra um sinal aí que... Porque tinha o Celta, né? E tinha o. E o. E o Benfica também. E eu tinha ouvido falar. Só que eu falava pro, pro meu... pro Lopes Roberto, né? Pô, o não... Celta não ligou, Benfica? Não, não. não. Só Olimpiacos. Falei, não, o Olimpiacos não quero, não. <laughs> Nem sei onde fica essa. <laughs> Sabia onde era a Grécia? Aí ligava todo dia, sabe, de dois em dois dias. Aí dizia Giovanni. O Olimpiado liga de manhã e tarde de noite. Deixa lá falar com os caras, velho. Pode ser. Falei, não, pô, ganha ninguém, pô, não. Eu sei que a praia é boa lá, mas <laughs> negócio de futebol, não dá não. Aí orei a Deus, cara. Sinal, aí eu tava de férias, tava num barco, o cara. Cara, vocês gostam de pé, eu gosto. Vocês têm que conhecer as Ilhas gregas. Caralho. Meu irmão, aí veio... aí me arrepiou, Vem... Eu falei, não, não pode ser, cara. O coração esquentou. Tanto lugar do mundo pra esse cara falar e <laughs> Ele podia falou falar mosquera, podia falar mosquera, podia falar salinas, aí eu fui para um outro lugar. O cara fez a mesma pergunta e deu a mesma resposta. Caraca, porra, mais avisado aí, que isso, aí eu né? Eu entendi, amigo? eu falei, não, agora vou ter que ir, velho, porque se não for, tô e realmente cara. Mas tinha outros times procurando, né? Sondando ali e tal, mas o, mas os caras de Garra de manhã e tarde de noite, cara. Muito eu ligava toda hora, eu falei, cara, não me ligue, senhor Roberto, não me ligue. só daqui a dois dias. Vê se tem um Benfica, o ou Celta, ou outro time, sei lá, mas. Eu não quero ir. E realmente, esses seis anos, cara, maravilhoso, assim. Tanto pessoal como. profissional. Tá, ah, e lá Caxia, tu ganhou, lá, pessoal... Foi cinco vezes campeão dos seis anos? Cinco vezes. e duas Copas. Mas lá o pessoal, cara. O pessoal, tipo, lá do Santo gosta de mim, mas. E... O Olimpiado que ele não tem. Não existe, não velho. Caralho, pode crer. Eu tava com o carro na rua, todo espelhado. Os caras cara descobriu que fecharam o meu carro, velho. Tu ainda tem esse contato com o Lala Graça? Não e, tenho. E, eu, eu, eu voltei lá em 2012, último ano. Agora eu e o cara, né, pai? Não dá. <laughs> Deixa eu baixar um pouquinho. Que... Eu mais parar de jogar já, velho. Tem que... <risos> não <risos> dá <risos> que, mais. Tem que gastar menos, né? gastar menos, mano. velho. E, e, e... lá, lá na Grécia que, que é, o. Ele pulou, ele pulou não, a a gente Grécia... pulou o título dele pelo Barcelona, pô. O título da, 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 da UEFA, né? De quê? Do, pelo Barcelona. Não, Barcelona né? Barcelona, Barcelona, pois é, Barcelona. ele foi, o, foi campeão, como se fosse a Champions League, antes era a UEFA, né? É. é Liga UEFA, né? Liga UEFA, né? Agora não, não, mudou. Não não, não, não é a Champions League, é a Liga UEFA. A, é, a, a, é a. Como, a, como a se fosse Europa League, né? é, é a Europa League, né? Foi campeão, tipo... né? Contra e... o PSG, né? O a jogar com o Ronaldo também, não foi? O Ronaldo que fez o gol. Pois Ronaldo parceiro também. Parceiro. Tipo, a gente bom, é era jovem, né, assim? É, ele era mais novo, né? Aí, antes do Olimpiado, tu foi pro Olimpiado de que ano, né, Foi em 96, né? 96. 96. Não, não. 90, 90, é... 99. 99, né? Depois da Copa, né? É, 99, foi. depois da Copa. Aí, pô, quando foi que estreia na seleção? Tu te lembra? O ano, 95 ou 96? Não, foi. Foi 95. 95. Aí fica até 99, né? Tu ganha um título pela seleção ainda, não ganha? Copa América, 97. Copa América, não foi? Lá, no, lá na Bolívia. Ficou essa. Eu lembro. Eu, eu lembro não, né? Eu conversando com meu pai, ele me falou, porra, na época que tá, todo mundo querendo que o Giovanni fosse. Mas era muito caro ele, eu lembro ele falando. Era muito caro e pá, não sei o que ficar. Era de Jalminha, né? Djalminha, ah, Djalminha Raí. Raim... Não, o, o Raí não tava nessa. Acho que era Juninho é. Paulista, não lembro. Tava Zé Roberto, tava o Edmundo. Não, a galera que tava cotado de ir na Copa. Ah, na Copa? É. Em 98? É. É, tinha, tinha. Era muita a, concorrência, o Juninho, né? O Juninho Paulista, Alex. E era o Raí. Não, o Alex não era. Não, eu acho que era de Jauminha, Juninho Paulista não, e não, Raí. Não, não, era de Jauminha. Tava, tava entre eu, o Juninho Paulista e o Raí. Mas só que, que, que eu tinha vindo em vários da Só que no último amistoso antes da Copa, foi um jogo contra ela, não sei se foi contra o Uruguai. No Maracanã? No Maracanã. Argentina, que o que Brasil. E aí chamou perde. o Raí. É, o Bra... Mas eu não vim. Ele mata e o Brasil perde. É. é e. E eu não vi, eu falei, pô, bicho, caí. Falei, pô, último amistoso caí, velho. Só, só que aí o, o Brasil perdeu. No Maracanã pra gente. Maracanã né? e. Mas quem me deu também a. Aí depois eu vi é, avaliar, né? E ver que, que, que quem tinha bancado mesmo a minha, a minha ida foi, foi o Zico. Porque o Zico era o auxiliar, né? Do, ah, do... Mas, e, e, Giovanni, mas conta pra gente aí, assim, porque. Acho que tu foi o último paraense que foi convocado, né, Pra seleção. Não é, mano. O último paraense que foi convocado. Só sei que, sim, né? só sei que foi, é. eu acho. Do, do, do... Porra. Que o pessoal até fala quando a gente fala. É o Sócrates, o Sócrates. E, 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 e o só Como tem... foi tu receber essa primeira convocação, mano? Como é... Ah, esse é o, esse é o auge, né? Esse é a ceja no bolo, pica, né? P... Ah, né, mano? É. Como foi? Onde tu tava? Tu te onde tu tava. tava? Eu tava lá em Barcelona, a gente tava jogando uma Copa Catalunha contra um time lá. Tipo. Tipo um estadual. E era noite. E ia sair, acho que uma hora da tarde aqui, lá era acho que seis ou sete. E eu tava no jogo, pô. E. e um repórter que, que era meu amigo falou assim. Aí fazia assim, ó. <laughs> tô dentro do campo. O que esse cara tá fazendo assim, cara? E, aí depois que eu me toquei, pô. Seleção, velho. Aí pronto, velho. nem sabia que você ia jogar bola passando aqui, pô. O que eu vou fazer? Pode, pô. Fazer isso, fazer aquilo, né? Você ficava imaginando um monte de coisa. Aí quando depois que eu saí do jogo, aí vem imprensa e tal, você vai pra seleção, vai. Depois, depois, depois minhas irmãs, minha mãe, tudo. Legal. Foi, foi dia 5 de maio, cara. O eletrotécnico, o eletrotécnico que não queria jogar bola, convocado pela seleção. Porra, que emoção, né? Ah, eu queria jogar bola, só que eu tive que. Que, tipo, decidir, né? Meu pai falou assim, pô. Eu falei, aí eu disse que meu pai, eu falei ó, oh, pai. o bicho, não dá mais pra eu, eu estudar e jogar bola. Eu vou ter que decidir. <laughs> dá mais uma cinta nas contas. Não, de casa. Ou assina com a tuna ou, ou faz escola técnica. Não, pô, mãe... você decide. Mas a, mas a minha mãe já, já, já falou: não, você vai largar. Não, pô, não dá pra conseguir. Né? Larga a bola. Larga a bola. Falei, tá louca, mãe. <laughs> É, a galera tá lembrando aqui que o Ganso também foi convocado, né? Ah, pra, não, o, Ganso, é, Ganso, o Ganso, com certeza. Mas pra Copa, não? Não, não, não. não convocado não. pra, seleção. É, é, pra a seleção. Pra Seleção, sim. Pra Copa só. Obrigado, obrigado João Paulo. Obrigado, é. treinador Márcio, que tá ligado na resenha, que é. mandou aqui. Não. E, e, Giovani, e a 10, mano, da Seleção? Mas eu não joguei. Pô. Não, pois é. Tem essa mística da 10 e tal, que o pessoal fala. É, é um sonho ah, teu que tu queria ter realizado? Porque eu acho que, assim, a minha pergunta era essa. Não, Quase 50 e cento e pouco que tá com a seleção. Cara, o que eu não tenho é negócio de camisa, velho. Não tenho esse negócio. Elas caíram na hora certa. Na 10. Eu nunca fui assim. A 10 lá do Barcelona, eu não pedi. Quem pediu foi um advogado que o seu Roberto contratou e ele exigiu. Eu falei, rapaz, tu, tu é louco, velho? Isso não deixou. puto contigo, velho. Ele falou: Não, meu irmão, no contrato contato, ele pô, pediu 10 né? no contrato. No... Ele pediu, era contratual, Contratual. ninguém tirava essa porra. Ninguém... Mas tinha um moleque lá, um espanhol. Só que pegaram um moleque, me deram. Mas foi por aí, né? Não, você tem que jogar com tem tenho que ver a deve ser a 10 do Santos. Não tem que ser a 10 do Barcelona. Ele, ele que colocou no contrato, velho. Inclusive, tem inclusive Se tem... me desse a 50 e botar. nem aí, Não, <laughs> eu não tô me lembrando aqui o nome, mas tem uma, uma, uma pessoa que mandou aqui na na rede social aqui a foto que ela tem uma camisa do Santos com a 10 e do Barcelona com a 10. Ah, foi, foi. Ela foi, botou no, no Facebook nosso ah, lá. Vi. Depois eu te falo o nome. Tá. Eu te falo tem as no... duas ela tem as duas, duas, duas camisas. camisas. Cara, o que eu dei de camisa do Barcelona aqui em Belém não tá escrito, não. Dá pra formar trechinho. Eu dava pro primo, do sobrinho, do amigo, do... dava. Porque uh, lá, é, lá em Barcelona a gente, a gente conheceu eu, eu, eu e o Ronaldo, que estávamos assim, junto o, o cara que era o o diretor lá da capa, que era a época né, da capa. E ele, ele, ele vendia pra gente tipo de fábrica a, a 10 dólares. Porra! Eu tenho 50, velho. <laughs> é 50, tem gente pra cacete. Meu pai pedia, subindo lá, beleza, toma. Toma, minha irmã, <laughs> tal, tal. E era é o pô. tempo da manga comprida, né? Que é, que é ah, a mão tinha manga comprida, tudo. Eu dei todo esse Brasil aí. Já enchia, né? Trazia uma isso, mala pra de camisa. É, bicho, só de camisa. Ah, o meu primo, toma. <risos> Aí, <risos> dois, <risos> em 2007, eu tava aqui na... Eu tava indo pra casa de Missão Brás, cara, em frente ao Vilhena Alves. Sim. A gente já sabe aquela verde. Uhum. Eu vi o cara com, com a tese e o Giovanni, eu fui bem devagar, encostei assim, falei, será que é verdade... era verdadeiro? Era uma... o cara de bike. Eu falei, que cara, <risos> <risos> agora, eu, o que deus. deu? Eu falei, agora é primo que deu os cadáveres, né? Porque, tipo, todo ano... Sim, é... sim. Renovava, né? É. A camisa, né? Camisa. Não, eu quero mais uma. Pra... Aí todo ano mudava eles... Não, eu quero uma, quero uma. beleza. Tem até tem que Eu tenho, também, que falava, tenho uma, uma em casa. Ixi, mas quem te deu? O teu pai me deu. <laughs> Nem sabia que ele dava, mas Olha, dava. Promoção, velho. E, e... e Giovani, aí chega, eu acho que o, o, o grande momento, né, mano? A Copa do Mundo. Copa do né? Mundo? Essa que... convocação aí, a gente tava falando, pô, tu achou que tu ia cair. Aí chega o dia lá, meio-campo. Giovanni, que, mano, o que que passa na cabeça do cara? Sei, sei lá, não sei nem se tem como explicar. Ah, cheguei isso na, na, no, né, no auge, né? Cheguei na, na, no ápice. No ápice, na montanha, onde deu certo. Isso é pouco, é, tá pouco ainda, cara. E, e antigamente era muito mais difícil do que Sim, hoje, né? Mano. Hoje o cara vai em três Copas, né? Mas antes não. Os caras, todo mundo jo jogava aqui, né? Todo mundo tinha um talento, né? tinha uma revelação. E aí você chega, não, agora participar de uma Copa Legal pra cacete. Só que depois deu até a gélia. É... é uma coisa que todo mundo... Não, mas... Mas foi legal. Eu acho que é o que eu sempre falo, o erro que o Zagalo já, já deu a escalação. Ele deu a convocação e já deu, e já deu a escalação. Só que depois ele se arrependeu, né? Porque tinha o. O jogador que ele gostava, que era... O Leonardo, né? E, e sempre saía eu, o Rivaldo, o César Sampaio e o Edmundo. Aí tava eu, o César Sampaio e Rivaldo. Vai cair um de nós três, cara. Porque ele vai colocar o Leonardo. Meio que já sabia, né? Já sabia. Só que no, em uma, nos amistosos, eu eu vinha frente gol e o Rivaldo. Aí o César Sampaio, eu acho que eu, eu, eu que vou cair. Só que no contra a Escócia, ela, ele, ele vai e o jogo, né? Aí. Deu intervalo e já me. Também não joguei bem. Também joguei fora um pouco da minha posição. Que, é, que a grande parada é essa, né, mano? Muita gente fala assim, porra. O, o... O, o, muita gente cobra, né? O, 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 ta... aí, o, que, o que fala é isso. O sacaneou o Giovanni. É, é, é que é não deu mais, mais chance, né? É, o pessoal fala isso. O Zagalo sacaneou o Giovanni. Porque parece. Que eu não tenho essas meia palavra não. Falo, falo mesmo, tu não, diz aí, tu não. diz, mas não sacaneou não, tu tá certo, tá errado, mas o que todo mundo diz e tu não é bobo, ah, sim, tu sim, sabe entendi. que tá é. O bagalo sacaneou o Giovane, por quê? Deu uma recuada no Giovane, esperou o Giovanni fazer merda. Giovani não jogou bem, isso. não vinha quando ele fala, ele fala agora eu vou meter nele. E o que eu te falei antes? que tá, eu boto lá no Quem me bancou foi o Zico, não foi ele. Ele ele ele, ele não queria me levar. Sim. ele de verdade era era essa que tava entre eu, o Raí e o, e o Juninho Paulista. Que machucou, né? É, machucou. Ele vinha de cirurgia, né? Hum. Nem Com machucava quase o Juninho Paulista. Só ah. toda semana ele machucava. Então depois que ele deu, falou, pô, né? Ele pensou. Só que ó, hum, nos amistosos teve um amistoso que eu que eu que eu vim fazer contra o acho que foi a Holanda, não sei se foi em Goiás ou. É um que foi dois. É um que foi. Antes do jogo, ele falou assim: Ó, você vai jogar o primeiro tempo e o Juninho e o Paulista vai jogar o, o segundo. Eu falei: Pô. Como, como assim? Como assim? O cara nem sabe o que vai uhum. acontecer no jogo, então já tirou a minha, minha confiança. Ele Pô, bicho, vai jogar só um tempo, isso aqui é o quê? Já, não Escola, adianta, né? não. Aí aí fiz dois gols. Que tem que jogar. Não adianta fazer o que eu fizer aí, lá que, que. Aí fiz dois gols no meu tempo. Mas ele me tirou. Eu falei: Ah, o cara não gosta de mim, velho. Pô. Hoje você vê que o Tite põe todo mundo lá pra jogar, tá todo mundo fica bem, todo mundo entra. Antigamente tinha os 11 e mais dois só. O resto que você vê que o é para completar é... Né? É Só pra completar aí o coletivo. Se machucar alguém, entra. Eu acho que essa é uma das maiores frustrações da, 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 de nós, pararaienses, por exemplo. Eu, pô, eu, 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 o eu... também, é. mano. Eu acho que o mais. aberto aqui, eu pô. acho que, porra. E tinha bola pra jogar, mano. Essa que é a parada, entendeu, Giovanni? Tipo assim. Às vezes a gente fala assim, é, ah, pô, querer o Pikachu na seleção. Não dá, pra mim não dá, entendeu? E eu acho que o Iago entende isso. E ele até falou aqui, pô, pra... eu acho que não dá pra mim também. Isso ah, é uma mas frustração. Vai um teste também, né? Não, tudo bem, eu mas eu acho que assim, se disputar um teste, uma Copa né? do Mundo, não. Disputar uma Copa. Pra mim, é minha opinião, entendeu? De boa, se essa pessoa acha que não. O próprio Iago falou que acha que para ele era difícil ser é assim, ó, Eu sou sincero, quando, quando você põe um atleta, né, que, que você não acha tão craque, mas se você pôr no meio dos, dos caras que são craque Pode crer. Você conhece. Não, o ponto não... a tua confiança. Porque o, o, o atleta, ele tem que ter confiança. Sim. Se ele não tiver confiança, esquece. Não, mas o ponto não é nem esse. Eu te falo porque eu não, eu não acho que o, o Iago jogaria de lateral na seleção. Entendeu? Então, mas. Se eu gente, até falei aqui para mim. Mas é a culpa? Se o cara faz gol, tem que pôr ele na posição dele, velho. Não, mas ele não joga. Ele não faz gol de lateral. Ele até, eu até ah, falei que. Mas ele fazer, né? Não, mas porra. A gente aí. Com... Pa, Paisandu ser parâmetro para seleção tá muito ah, ruim. Ah, cara, mas aí você os caras que estão do lado dele é, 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 é outro nível, cara. É outro nível. Não, é, pois é. É, mas é, eu, é o que eu, que tô... eu te falo. Mete, mete o Messi aqui no, e e, e, e Paisandu. Tu acha que ia jogar, dar ruim? Jo, jogar nesse campo ruim aí. Não, É, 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 é quente. Eu não, não é tudo isso não. O Messi até, na, até aqui, eu acho que na, na Copa América, ele não é tudo isso que ele é lá no, lá no Barcelona. Por quê? campo ruim, jogo Sim, pegado, futeiros, né? entendeu? O clima. Mas o que, o que eu queria te falar é porque assim, eu acho, eu, eu acho que todo mundo acha isso que tu tinha bola para jogar, porra. Entendeu? Tu não devia nada para ninguém ali se não era do mesmo nível era melhor. Entendeu? Não, mas aí é, é o treinador ele tinha ah, jogo, Pois aí, ele aí tinha dele, ele. tinha mais dois só que, que o cara. Mas a frustração, posto, como, é, é uma frustração que, que o torcedor não ah, te posta lá. Assim, mano. Ó, é o que eu sempre falo. O teu sonho é ir pra seleção, beleza. Aí você vai comendo amistoso. Se caso você não jogar, legal. né? Aí você vai pegando. né? Você vai 10 jogos, aí você... aí você quer jogar, velho. Vai pra Copa e quer ganhar a Copa. É, você, você quer pelo menos jogar 10 minutos que seja, mas você quer entrar. Então, quando, quando você vai pra Copa e não joga, pô, é ruim, cara. É. Frusta você, frusta quem foi e não jogou e frustra a galera que tava torcendo é, muito por ti, né, mano? Porque, ó. O atleta também fala, pô, eu posso sair também, né, cara? Mas aí é. não dá, também não dá pra jogar todo mundo. Não, né? o, é. Os comentários, os comentários que a gente lê muito é exatamente isso aí que o Vitor falou, da questão do, da injustiça. Mas é como por tô isso falando. É que às vezes o, o treinador, ele não leva um cara que a imprensa vai cobrar pra ele estar dentro de campo. Entendi. Ele leva um cara mais abaixo. Porque ele tem já os 11 dele, tem os mais 4, 5 que, que ele conta. Se a imprensa ficar cutucando lá. É um cara de... que, que ele vai, mas ele vai ficar no banco. Aí vai ser ruim pro grupo, porque se o time formar vai dizer, pô, mas tem... Tipo um cara, um Ronaldo de Gaúcho, um, um Kaká. Os caras vão ficar em cima. Pô, por que não mete o Kaká? Por que não mete o gaúcho? Entendeu? Então ele, ele prefere levar o um cara. Prefere de... levar o Edu é. e o Vitor. É. Vai ficar no banco só mesmo. É, tá feliz ali no banco. Tá relaxado. Esperando um hambúrguer no final da bola. Pô, faltou muito pouco, né, mano, nessa Copa. Teve a onda do Ronaldo lá, né? O Ronaldo passou Falta mal. Tá de dar, era. É, né? Da Copa, sim. Faltou muito pouco nessa Copa. Mas, o Ronaldo ou não, acho que a pena é também. Tava. Acho que as coisas estão... O Brasil não vai ganhar sempre também, né? É. Não vai ganhar sempre. O bicho vem só um, cara. Aí os caras falam, ah. É foda. E é tiro agora... curto. 98 foi o que o Ronaldo passou mal. Não pô, foi? Pô. Tiro curto é... é. É difícil, cara. É só o um mata, mano. Sete jo... É quatro jogos de mata, mano. Ah, não. O de menor de, ele cresce, porque tá é, aqui é. Tá é confundido um aqui com 94. É, 98, 98, 98, Ronaldo 98 passa o Ronaldo passou mal, mal. Os caras ah, falam, pô, bota de mundo, bota de mundo, bota de mundo tá bem aí. Ele não probou. bota de mundo. Não, né? mas ele. Como foi lá? Como, como, foi lá ele? Ele como foi lá ele? Não, ele escalou de mundo. O, o Ronaldo tava lá pro. É. É, lá pro hospital. Chegou em vocês, né, Giovanni? hospital pra Chegou em vocês? Essa onda? Chegou, pô, a gente viu? Eu vi ele lá no. Tu viu, mano? vi. Babando. Caralho. Pô, a gente tava tipo um. O hotel era bem. Tipo um castelo, né? Uhum. E era só gente. E aí o, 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 o Edmundo começou a, a gritar, né? Ô, oh, doutor, doutor, tava, tem gente morrendo aqui, tá? Ronaldo, tá passando mal. Aí eu tava bem baixo, falei, tipo, caraca, alguma coisa. Corremos lá e abriu uma porta, já tava o Roberto Carlos, o Edmundo e o, o Céu Sampaio. E ele babando lá. Aí depois veio o médico, né? Aí tinha muita gente o quartel é bem. Bem pequeno, falei, na volta, vamos embora, deixa o médico. Aí os caras falaram, ia ter o um lanche, né? Aí o cara não fala nada pra ele. Caralho. Tia... Aí veio, e veio do meu lado assim, não sei o que aconteceu, tô dolorido, cara. As pernas, meus braços. Aí lanchou, e os caras foram em cima dele, né? Tava então, você teve uma convulsão, vamos lá no hospital viu o que, é... o que aconteceu a gente foi lá pro estádio e tal, o Zagalo escalou o time, falou que ia até o... Deu a... Deu a... Deu a... Deu a proleção pro lá. lá. Mas aqui, né, doer. O Edmundo <laughs> cresceu. cresceu. Vou pro jogo, Vou final. Pro jogo, porra. Aí chegou no vestiário e chegou o Ronaldo, quero jogar, quero jogar. E chegaram lá, um monte de gente lá, o presidente, o médico, falou pra uma sala. Vai jogar, o Ronaldo, aí o Edmundo murchou. O Brady se humilhou. Mas não dava, né? Mas foi bom ele ter jogado. É, porque se ele não joga... Se ele não joga e toma de três, pô, por que, que o Ronaldo não entendendo jogou? Eu acho que a, não, tem até uma não, é uma mijada até de mundo. De mundo tava muito é, puta nesse é, dia, é, dia, que é no Rivaldo, né? Que o Rivaldo não, joga a bola play, pra, pra play, fora, play. faz o fair play e... É, tá 98 que tem, a, tem uma resenha aqui, que todo mundo usa na internet, que é o... Se vocês soubessem disso, é, vocês ficariam enojados. Que, soubesse, que disse, é, no, já, é, é que a brincadeira que o pessoal fala que o Ronaldo foi... É um meme. Aonde eu vou escapar... Bicho, o que aconteceu? É isso que vocês sabem. O pessoal acha que acho que a gente tipo, reuniu, olha. A gente vai contar essa história. E aí todo mundo vai acreditar. Não, foi isso mesmo. Convulsão. Só um dia e pronto. Caraca, uhum. deve ser. Como tu falou, é muito muito, mexe muito com a cabeça, deu, deu uma quebrada. A gente tá falando do Ronaldo ali com 20 e alguns aninhos, sendo o melhor eu... de, é, Acho que é 20, 21 ou 2, no máximo. 20. Quatro anos depois do. De e é um fenômeno mesmo, né? que Depois de tudo que aconteceu. É, 22, ele tava... eu Acho que tinha 22. Eu, eu tenho. Eu, eu tava com. Eu tava com 26, um né? É, eu acho que tinha 22, eu acho. Que. É, 22. é eu acho que era 22. E o... aí, o... O, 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 o. Já sendo o Ronaldo, né? Ronaldo, mesmo? Ronaldo, o Ronaldo é um fenômeno mesmo, falou. Já né, sendo o Ronaldo, né, mano? De... o Adriano de... falou. Falou, Eu vi o Romário, mas igual o Ronaldo não existe, não. Ei, Giovani! porra, oh, vou fazer uma, uma rodinha aqui falou. contigo. Acho que eu vou te botar no fogo, olha. Mas vou fazer. Ah, mas aí. Tu é, consegue... é um ganhou jogo grande. no de time dos melhores que jogaram contigo? Contigo de 10. De 10? Contigo de 10? É. Rival, na... Rival na... na lateral esquerda. <risos> <risos> Se vira. Se vira, contigo de 10. Tá é difícil, que... né? Cara, seleção... a seleção tem muita. Mas bora lá, o melhor goleiro que tu já jogou? Tá Tafarel Tá farem no gol. Na lateral direita. Direita? Melhor não, mas amigo. Tá, tá. Mas, mas só brasileiro? Não, ou? Não, ah, não. jogou, porra. Que eu joguei? É. Esse aqui era o pica na lateral direita. Então, cara, é assim. Acho que o Jorginho, né? Porra. Jorginho. Jorginho brabo. Jorginho vasto. do Vasco. Jorginho, né? Jorginho do Vasco. Aldaí. Aldaí. Cara, Aldaí, <laughs> mano. Outro zagueiro? Porra, cara. Quem que tem que eu joguei? Barcelona, Santos, Seleção Ah, o, o Lohan Blanc o Blanc, Fé 6 O lateral esquerdo quem? O Robertinho? Roberto no Carlos Normal Jogou no Barça Junto? Não Não, né? Ele jogou lá no, no Real, Real ali, no Real, né? Real, Madrid Mas ele não jogou no Não, jogou na Internacional, né? Confundi, Internacional Vol Vamos bolança Você bola. é aguinado, seu boneco? Seu é boneco Quem é o bola, quem é o bola? Volante Tu que sabe, tu vai jogar com dois volantes. O Wagner do Santos, Wagner. Wagner. Ah, lá, joga muito ele, mano. Eu, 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 eu Jogou no São Paulo também, Celta, né? São Paulo né? e na Roma também. E no Celta também, se eu não me engano, né? Celta, isso. Wagner vai jogar com dois. Eu, né? Não, de volante não. Dois volantes, o meu é 4-4-2. 4-4-2. Tá. O meu esquema é 4-2. Esse negócio de. 4-2-3. A seleção é tua, a seleção é tua. Então, o Wagner, o Giovanni. Não, o Giovanni não é de volante. Outro volante. É, Guardiola, eu né? Que tem eu, né? Eu e o Rivaldo, Romário e Ronaldo, e o técnico Vangal, Vangal de novo, tem que ter o um time. Um pra... eu, agora, uma curiosidade, uma curiosidade minha. Agora, mano. Não, o... Sério, o treinador o, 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 aí do, do, do de, da tuna, né? O... Luciano. Fernando Oliveira. Fernando Oliveira. Fernando Oliveira. Imagina pro Fernando, Fernando Oliveira, Oliveira Treinado imagina. Fernando Oliveira, que Deus do Tênia, né? Ah, sério, sério. Mas Ele, imagina mais... pro Fernando Oliveira escalar um, esses abestalhados um, um, no campo. Treinava passe, treinava esquerda, direita, chute ao gol, sabe? Passagem do e lateral Dominava vestiário. Dominava vestiário, cara inteligente. Cara, a mãe desses caras que eu. Que eu tenho, é Tudo burro, velho. Treinando burro. Por quê? Os caras sabem nada, velho. Curioso ganha título mas deixa não, deixa puxada Aqui o treinador ele tem que ter sorte não é o saber trabalhar tive tipo, tive tipo, tipo treinador que, muito bom mas que não ganha velho cara azarado velho cara que não ganha nada chega na hora não dá certo não dá certo Mas o cara é bom de treinamento sabe de vestiário faz tudo que o jogador quer essa relação é muito importante né véio? é muito importante cara o cara chama. Pô, isso aqui você tá mal. Entendeu? É, Giovanni, porque assim, no, no, no mundo real no mundo real, que 98% dos torcedores não conhecem quando o jogador tá puto, se o cara quiser fazer corpo mole, ele faz. Sim. Torcedor acha que isso é impossível. Não, os caras não tão. Tá... Faz, porra. Se tu perde um elenco ali. A galera, não é nem que eu te digo de proposta. Galera mala, de não, dá. É, se, tem mala, não Não dá. o Se for treinador mala, você marca o jogador, esquece. jogador, tipo, ah, tirar jogador, sabe, tipo, do grupo treinar pra... separado. Isso aí não, não cola. Porque, bicho, todo mundo é amigo. Todo mundo tem que tá bem. Tem que estar bem. Então, se ele tiver é a se, se o cartel tá mal Se ele tá me Se ele tá sacaneando vai... ter... tá o vai... Entendeu? Ele é traíra, né? Traíra, velho. Então, tem que ser aquele cara que seja verdadeiro. Firmeza. Firmeza. Tipo na frente, ó. Você tá mal, entendeu? Você tá fazendo isso. Melhor. Hein? Melhor, mas conto com, com você. Aí, beleza. Isso é... Isso é, isso é agora, agora, uma curiosidade. O, tu falou do Guardiola. O Guardiola já era esse cara que todo mundo fala, estudioso lá? Já, não, Ele da instrução já. Ó, Orientava. Você faz isso. Vem aqui. Orientava. Todo mundo fala muito do Guardiola, né, mano? É, mano. É Eu acho que ele é, é uma cabeça diferente, mano. Realmente ele é uma cabeça diferente. Entendi. gosta ele, ele, ele desse jogo técnico, entendeu? De passe, vê que o time dele é só. chuta pouco, toca muito, né? Toca muito. Trabalha o, e o... posse de bola. É, é, o pé de pressiona, né, dia é. de hoje em dia, né? É que, é que o passe dele era. era... Profundidade. E não era, cara, assim, tipo. um volante que, que, que vai roubar a bola. Mas dá a bola no pé dele. Meu irmão, mas dá a bola no pé dele redondinha, cara. Às vezes ele emitia passe de 30 metros rasteiro, velho. Caraca. Ele tava olhando lá e emitia pra cá. Que é isso. Bastante, cara. Jogava de balão de zagueiro, né? Balão de zagueiro, né? Depois ele jogou de, é, jogueiro, jogou de zagueiro, né? acho que na, é, no, na Roma, né? não foi? No, Depois no, no ele jogou, da... acho que no final, no, na, não. No, no, nos últimos anos dele, ele jogava de zagueiro, mas ele... Eu tenho muita curiosidade, eu já, eu já li o do, do Antelote, tem um o livro do Antelote que eu já, deu, já, já li. Ele era calmo, entendeu? Não é aquele cara que, pô, tu vai falar assim, pô, o cara é craque de bola. Pô, mas... Não vai fazer merda. É aquele vai que tu merda. falou. Tá no, meio, tu, tu, relaxa, tá no meio dos bons, vai ficar bom. É aquele que tu falou, tá no meio dos bons, vai, vai dar mais nada. é impressionante, cara. Um, dois. Do, sabe, tipo, dominar, metia por cima, metia por baixo. Achava espaço, entendeu? Sabe cara que cara que acha espaço no meio das, das linhas? Era assim. É o cara que tu tá te movimentando tranquilo sabendo tá que tu hoje, vai hoje, receber hoje, a bola, né? Hoje o volante, terra samba, é só pular e patear, Entendeu? <laughs> Pô, não dá. <laughs> Tem, ó, bola ali, bola ali no meio da. da, da. Verdade, cara. Falei, ah, valente, velho, tá velho, já vira pra cá ou já vira pra lá, meu amigo? Tá aqui os meias. Olha, olha pra frente, velho. Bolante como? É, terra samba, terra samba. Como é? O é, lado e pra terra. <laughs> Nunca vai frente. Não, não, não dá, não dá uma. Bolante uma... terraça. E-ei-e, <laughs> <e>, Rivaldo. Tu... <laughs> que rivaldo. Giovanni, ele ia falar do Rivaldo é, tu criou uma grande parceria com o Rivaldo, né, mano? Tu criou uma grande parceria com ele. Ele foi, ele foi o teu o, o parceiro ideal de. Tipo foi, assim. Foi. É cara, de... casava pra caralho Caramba, o jogo. Bola redondinha, velho. Bola redonda. Esquece. Foi ajudar ele lá no Moji também, não foi? Foi, então. Foi por causa dele. Presidente e é. tal. Pano, tipo. Rebobo, rebobo, tenho certeza. <laughs> não, vem aqui. Aí tava tá, você a Sampaio também, né? A gente boa pra cacete. Era o César Sampaio e, e o Clebão, que era o. Que era o diretor. É, diretor. Aí não, pô, vem aqui, vem aqui que a gente vai fazer um. Ah, tá bom, vamos lá. Ah, mas é legal essa experiência. E o Giovani fez o Giovani fez gol, porra, que não rebaixou o eu dizer, dar... Epa, eu lembro desse gol. Eu tô sempre. Porque eu... criou, se criou uma área atmosfera, também. né? Fora, Fora da área, demiti lá, Se criou uma atmosfera, né? Desse jogo e tal. Pá, o Giovanni, acho que até o filho do que do, do, do... ele tava jogando também, né? E, e eu lembro desse gol, eu lembro pra caralho desse gol. Mas assim, eu te, eu te perguntei dele porque. Sempre que a gente. Sempre que tem aqui, a gente pergunta, né, mano? Ah, quem foi o teu parceiro e tal, ideal, pá. Pra... E, e, pra ti é mais difícil, né, mano? Eu acho. boa tu jogou com caras, né? Ronaldo, joguei com o Ronaldo, joguei com, com Rivaldo. o Rivaldo. O Romário também é mais menos, né? Mais na seleção. Mas, mas, mas o, o Ronaldo também é parceirão. E? Mas assim, de. de... De ver os caras jogaram uma vez né, uma... É igual a minha, que, que é. Mascal, é igual... mais calma, mais tranquilo. Mas não, menos menos abadalação, é, né? É, que Tu acha que, tu acha que esse teu, teu, teu jeito tímido aí atrapalhou um pouquinho? Com certeza, com certeza. Mas eu não. Midiático, não ser tão é. midiático assim. Pode crer. Futebol que não chora não mama, velho. Ser... Mas não é. Cara, eu não sei fazer isso aí. Sou um cara mesmo meio. Sou é, muito tranquilo. bom de bola. Mas... Bom, eu assim, se eu tiver que, que jogar, é pelo meu futebol. Se o cara não quiser me colocar, o problema é dele. Pode crer. Entendeu? Só que eu, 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 eu sou atleta, velho. Treinamento, era uma hora antes do treinamento, era uma hora depois. E, tu não não, Juan? Eu, eu vim conversar com a minha esposa tal, mas. Muito não, socialmente. Muito socialmente. Tu, tu mantém essa parada de atleta até hoje, né? Eu sempre gostei, sempre gostei. Faz, não, faz... posso é, mas eu tô falando de atleta, não faz é de, de, de se cuidar. Se, faz... se cuidar é uma parada. Ah, eu não, não como sei... muito hambúrguer, é. mas eu como. É, eu podia então, até comer um hambúrguer entendeu? daqui a pouco, né? Bora. <laughs> bora tá bem, Vamos dentro, né? bora, gente. Bora, bora fechou. Bora. Se eu puder Deixa pagar o hambúrguer pra ti, eu vou pagar pra quem, né? Pelo amor de Deus, limite. O Giovanni joga o Legend, né? Tem o Legend e tem o Márcio do Santos, né? É. Não, o Santos então é. Não faz parte do Santos, né? Mas é o time do Santos. Mas é, uma, é um projeto fora, é, é fora assim que o, também tinha. Te é, é, tem gente que joga o, direto o aí. O Barcelona é o Barcelona mesmo. Aí é bom eu jogar o Sumão pra cacete. Tu tá, tu tá nesse, então, a gente, nesse Legend, a gente né? Lá no, em, no ano passado, em abril, nós fomos lá no Liverpool, né? tipo 60 mil pessoas no estádio, cara. caralho. Perderam de quantos? Ganhou, um, pô, ganhou. Um, <laughs> um. Era que eu que seria. Não, né? então, fiz um gol e depois <laughs> o pênalti. <laughs> Eu que, é é o quê? Tu vai pegar os caras. Então, tu vai é, pegar, os cara, eles vão assim. Os caras engordaram um pouquinho. Eles mudam, né? Eles mudam, tem, ó. Fazem a. Rotação, tem, né? é, é, rotação. Mas, mas eu vou sempre, entendeu? Porque é, aí que eu. É porque às vezes o cara não tá bem fisicamente, eu não. Eu tô. Tá cuido, os caras estão cara me vendo lá na rede é, social. E outros caras vão ver assim, porra. Aí. Naquela época o cara era muito bom. Aí o cara engordou um pouquinho, o cara veio o Giovanni entrando, caralho, fininho, noventa. O cara fala, puta que pariu, olha quem veio pelo Barcelona. Aí tu tá, acha que o Barcelona vai querer chamar o cara? E olha, seguinte, a gente Você vai montar... Você os caras aí também, é, né? É, pô, a gente, é, vai montar, a gente vai montar aqui, o Johnson gordo, Clive este gordo, deixa que o Giovani corre pros caras. O Sonato também <laughs> assim, não é? Pô, o cara tá ali, pô, tu vê o cara meio gordinho, percentual alto, aí tem outro cara que tá... Vai meter o cara, velho. É, é. Normal, né? Normal. Quer ganhar, né? Foi lá, foi lá no Emped, foi? Foi. Pô, pode crer. A gente foi também lá na Colômbia, a gente sempre roda aí. Esse ano acho que vai ter uns 4, 5 aí, cara. Já tá um... Eu, eu, acho, eu acho muito fé dessa, essa, essa ligação. Acho que, que o que gol, gol que tu eu... faz de cobertura eu... contra o Vasco, né, pelo Santos. Tem um gol que tu dá muito longe, de muito longe. Não. É, pô. ela é lá no Olympiacos, né, esse? Não, pô. Mas agora no Legends. Ah, no Legends? É. Ah, tá, é. Sim. Esse último gol que tu fez, né. Tem esse também do Olympiacos que tu dá uma cavada de... Ah, o Olympiacos era é direto, é. né. Meu goleirão <laughs> adiantado é... é meu... Então, como eu tava falando, é, essa ligação que tem o, o, o Barcelona, os clubes antigos, com, com vocês ídolos, que é sensacional, né, cara? A galera de lá dá muita moral mesmo, né? Eles gostam, eles gostam pra cacete. Dão moral, dá mais, mais valor, né? Se o Giovanni for lá, tem um camarotezinho, dá pra assistir o jogo lá, normal. Cara, não sei se vai ter o um camarote, mas que eu vou assistir o jogo do estádio, eu vou. <laughs> com certeza. Eu, eu acho sim. que muita gente também, né? Tem... tem, tem Assim, tem uns caras que foram do top, né? Mas eu não tô nessa. nessa. Tipo. Bom tipo, jogador, Alguém eu... A gente na, na intermediário, né? Porque teve, teve Romário, teve Rivaldo, Ronaldo, né? Esses caras que eram. Ronaldinho. Né? Ronaldinho. O Gaúcho foi. O Pulhão né? já parou, Pulhão, Pulhão. Um, muito tempo, mano. Tá. Ele vai nesse também, então ele vai. Ele chamou. Geralmente leva dois dois caras desse aí que foram. Né, muito bravo, chama, é chama uma cara, comparação cara. louca que a gente cobra aqui do, do pessoal daqui do Pará e não reconhece a galera aí. Muito é, difícil aí, não dá moral para pra essa galera aqui do. Ele não quer ter é trabalho, eu acho. Entendeu? É, mano, pode ser. É, é, porque você dá trabalho, cara. Tipo, você reunir, pode né? Assim. Dar o um material. Nosso suporte, da um ônibus, para viajar. Acho que os, os, os caras falaram: ah, não vou fazer isso aí, não. A gente até é, a gente foi uma das ideias. A gente recebeu o presidente da federação aqui ah, também é. no podcast, Giovanni. Uma das ideias que a gente foi foi exatamente fazer o, o, o Legend. dar os caras também. É, né? Tem muita gente que está precisando de ajuda aí. A gente deu a ideia do é. Legends, tá, E aí, eu, tu vai até me permitir, eu não sei se tu, vai, tu me permite, mas até permitir o, o presidente da federação que está sempre assistindo a gente. Não sei se tu tá aberto também a essas conversas levar o Giovani lá para trocar, é, trocar uma ideia mas... e passar essa experiência. Pô, eu acho que o Ricardo o que já acha... faz aqui, né? Tem um, tem um repatur, um né? É. Repa Marquinhos Belém é, o Marquinhos faz. De Belém faz. faz. É. Ajuda Deus. os cara. É, pô. Pô, mas eu acho que disse um pouco mais aqui, né? Isso. O Ren, Ren dá... dá. a marca mesmo. É. Né? Dá, dá marca. a marca. É. E aí a, o, o presidente da federação, Ricardo, nosso grande, nosso grande amigo aqui do podcast, né? trocar essa ideia com o Giovani. Eu não sei, eu não sei se foi tu que eu escutei falar, foi outra pessoa que disse assim. A galera aqui do Pará, ela tem que fazer o um intercâmbio, tem que ir pra algum lugar aprender, porque aqui não, não sai mais nada, parece que o pessoal não consegue entregar mais nada de novo, e é, fazendo é. a mesma coisa, Anuncio, não vai conseguir ouço, sair, não né, vai aqui. Tu acompanha o futebol palense, tu, tu acompanha? Acompanho, Remo acompanho. Cara, eu acompanho, eu cara, que pareça, eu assisto a Série C, incrível <laughs> que pareça. Não, porque eu tenho Pô, tem o, meus parentes, tenho ah. meu pai, né? Então eu, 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 eu gosto de ver, né, como os caras jogam. Eu, porque Série A todo mundo assiste, né? Uhum. E, mas eu, eu gosto de, de ver série B, série, série C. E aí, assim, ó, eu realmente eu não vou me lembrar onde foi que eu escutei isso. Diz assim, ó, o cara diz, e o cara diz assim, é, eu tô fazendo uma coisa, a mesma, uma, uma coisa da mesma maneira há 10 anos. E eu quero que essa mesma coisa que eu tô fazendo há 10 anos mude o resultado e nunca vai conseguir, né? As mesmas coisas sempre dão o mesmo resultado, né, mano? Tudo cara, tipo assim, vamos lá. CT, vamos lá. O cara que vem de fora, ele já tá num time que, que tem CT. Qualquer time lá do interior tem CT. Agora o cara vem pra cá. Aí o cara tem que pegar ônibus pra ir treinar. E depois o cara tem que viajar, pegar trânsito. O cara não vai ficar feliz, cara. É ruim para uhum. o atleta. Pega um CT, pô, aí em Benfica tem um monte de. Cara, de. Fácil de fazer, Fácil né, de Giovani? fazer, cara. Faz aí, todo mundo tem hoje em dia, cara. CT faz, deixa lá um hotel, deixa os caras lá treinando. Não desgasta o. Entendeu? O jogador. O, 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 o atleta, atleta, né? né? Uhum. E o Giovanni uhum. tá falando uhum. de desgaste também com o físico, vezes, né, mano? O cara de ônibus, pega ônibus, né? Que a gente sempre vê, né? O uhum. um cara do sarro do outro, pô. É porque, bicho, como é que o, o atleta entendeu, se sente? É. Cara, o Remi Pai não tem uma puta de uma torcida, cara. não tem um. Não sei, tem, agora que o que o Remo comprou, né? Lá, Porra, ali. mas mesmo assim, mano, sei lá, o Remo comprou não aquilo é ali, mas é. É, é o início, né? É o início, mas não é nada. É o início, mas assim. Cara, mas o, o clube hoje tem que se, Pois é, os caras sentam tá ficando nisso. profissional. Cara. O cara senta nisso. As coisas estão ficando mais profissionais, o atleta tá mais profissional. Já foi lá no Cara já Não fui. Eu acho, eu, vou te dar papo, eu acho que. Eu acho que o, o Acrópole lá é a mesma coisa. Ou melhor. No mínimo, é a mesma coisa. É, sabe eu porque... não sei porque eu nunca fui no Acrópole. Eu, eu já. Eu, eu vou sábado que mesmo. Eu sei, é. tapete, eu sei onde tapete. é. Eu sei onde é. O Giovanni falou, eu sei onde é, mais ou menos. Ele me deu. É Benfica, é, eu sei é. Benfica. Uma vez eu fui lá pro outro campo lá e passamos lá na frente. Fui. Às vezes os caras me, me, me. Eu me ligo pra ver se cede o campo lá. Eu falei, cara, não vou ceder. Sim. Porque se cede pra Remo, tem que ceder pra, pra Sandu, tem que ceder pra, cede pra pra Tuna e outros clubes. Então, não, fecha isso aí. É. Não, e assim, CD é um. Se a, o se é, E a gente fez um um, um. um campo legal, porque os caras. Bicho, não consegue o, fazer. O, o torcedor quer, quer dar dinheiro. Ele quer dar dinheiro. <laughs> Eu tenho cara em que quer dar dinheiro, mas ele quer ver o um negócio acontecer, velho. Os caras é o... são meus seixos, né? Pô, pô são meus seixos, mas. <laughs> Salú me rouba, né? É, Saluno me rouba que tem gente pra, pra ajudar, pra fazer com é inv... claro, pô. Gente a, gente, a gente vai comprar um sítio, vai fazer três campos. Custa tanto. Vamos lá. O cara vai dar, Na hora. Vai, mete no papel lá. Bate as fotos, ó. Tá saindo, tá saindo. Daqui a pouco tá. Mano. O, a, o, a torcida de remo e Sandu, a, a torcida do remo reconstruiu o bainão. Então. E a torcida do Paisandor vive entregando carrada de aterro lá no, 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 então. no espaço lá. É. Só que não sai da, da, da situação. Incrível. Faz a dívida, faz o CT, pô. Deixa deixa o, o clube endividado, mas faz um CT legal, né? Vai se pagar, né? Se paga, pô. Vai se Olha, a, a, a tela tá A tá assistindo a resenha, que ela até mandou aqui, ó. Cielo Melo. Olha isso aqui, ó. Giovanni, tem duas camisas suas do Épico do, do Épico do Santos, e Barcelona. Tem como assinar elas para mim e botar em um quadro? Eu sou fã, Cielo Melo. Com certeza. Tá? Só marcar Sim. o local. Ah, o, tem um monte de mensagem aqui, deixa eu dar uma olhada aqui. O Luiz Pedro está dizendo: começaram um falho podcast esse ano. Parabéns! Parabéns ao Giovanni, sou fã. Tem muita, tem muita gente fã aí do, do Giovanni. É, G10. O Danilo Moura tá dizendo: G10, o maior jogador paraense da história. Que é a nossa opinião também. É, a gente já te falou isso bem, uma Deus. vez. Pra gente, tu, tu... eu não vou te perguntar isso, porque não tem nem sentido. Que eu acho que o cara não tem que se eleger nada. É, é verdade. Quem tem que eleger é os outros. Entendeu? Se tu é Você bom, tem. os outros falam, não é tu que fala. O Danilo Moura. Então, tu... Mas é minha opinião do Edu também. Tu tá falando por mim? Por quê? É verdade. Mas é verdade, é verdade. Porque eu sei que é, pô. É, G10, o maior jogador palestino da história, quem tá com saudade é o. É o Hideki, Vulgo Zizal. Abraço, craques. Zizal, ganha Zizal. <laughs> é citar. bem pra irá já é pra bem... né? Não, não. O Você Antônio é Pontes, nosso amigo, está perguntando. Pergunta para o Giovanni. É ele que está aí? O Zizal? É, ele mandou Mano, aqui. Ele mora no um Japão, sacana. <laughs> então dá uma loupa ele, aí, jogando naquela Ai, coisa. Não, vai, não, vai, não, vai, não. vai dormir, pô. aí. <laughs> vai, né? vai trabalhar. Gente. O Antônio Pontes <laughs> jo... está perguntando aqui. Pergunta para o Giovanni se o filho ainda vai jogar com o pai. Já deve ter jogado, né? É, que é o Acrópole. Acrópole. Olha, o Everaldo Moisés dizendo Boa noite, sou aqui de São João de Pirabas, escrito nos veladas. Adoro esse podcast, muita resenha, onde as feras do passado aparecem E muita gente mandando mensagem aqui, ó. Ele abraça todos aí. É, a gente falou que tu vinha aqui, cara. É a torcida, a torcida te ama, cara. A torcida acha que, hum. que a gente eu sempre converso com o Vitor e Giovanni que a gente precisa muito valorizar os nossos, valorizar os nossos. E assim, é, muitas das vezes eu, eu sinto, vou falar agora pra mim, não vou usar todo mundo, eu sinto que os daqui eles não têm a valorização que precisam. E tu é um desses caras. Verdade. É, mano, eu acho. Muita, que... gente, muita gente não lembra, muita gente não exalta, muita gente não dá moral. E esse é um dos papéis da nossa página. Bora Muito fazer aí. um exercício aqui antes de tu falar, João. Antes de tu falar, bora fazer um exercício aqui. Fecha a câmera só em mim aqui. Só em minha câmera. Tem ninguém aqui, mais. Fecha a câmera, só em mim. Eu vou falar aqui para vocês. Hoje eu vou estar com o vice-campeão da Copa do Mundo. Cinco vezes campeão do campeonato grego. Campeão do campeonato espanhol. Campeão do Paulista, melhor jogador brasileiro de 1995. E começa a falar. Mais de 100 gols na carreira, mais de 100 jogos pelo Santos, camisa 10 de Santos, duas vezes camisa 10, dois anos pelo Barcelona. Camisa 10 do Olimpiá seis temporadas. Copa América. Copa América campeão. Campeona da Copa da Espanha. Começa a falar tudo isso, o cara vai falar assim, caralho, quem vai estar lá? O Ronaldo? O Gaúcho, o rival? Quem vai... Não, quem vai estar aqui é o Giovanni. O quem vai estar aqui é o Giovani, que morou em Abaitetuba, morou na Marquês, morou... é de Belém do Pará, tem um, um, uma, um colégio em Belém do Pará hoje, tem um negócio dele em Belém do Pará. É um cara que valoriza que nas férias dele tá em Salinas. Bem sucedido. Bem sucedido. Um Podia cara... ter em qualquer lugar do mundo. Família, um cara casado. Um cara que tem dois filhos Um cara que tem é, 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 Teve esse, esse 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 Essa percepção empresária Montou um negócio Pô, quem a gente tá falando não é dos caras de lá não, pô Com todo o respeito a todos Com todo o respeito a Ronaldo, Rivaldo Todos esses caras, César Sampaio Porra, meu amigo, César Sampaio, beleza Mas porra, Giovani, mano Aí Auxiliar do Tite é o César Sampaio Mas o que que Giovani pede pro César Sampaio? Não é porque tu tá aqui não, Giovani a nossa página vive de futebol paraense, mano. Então eu acho que é nossa obrigação quando a gente resolveu fazer isso aqui. Fala a verdade, mano. Não, mas é certo isso, é isso. aí. Que... Eu acho que você tem que valorizar. É o Pessoal da Terra. Cara, aqui tem muito cara bom de bola, velho. Muito bom de bola. E eu falo isso no Eu falo assim, cara, vocês têm que fazer uma peneira no interior do Pará, velho. Vocês têm que fazer. Porque lá eu, eu, eu jogo bola todo sábado aqui. E eu vejo moleque bom de bola. Lá em Benfica, moleque, era pra estar em, em time grande. Só, só que os caras não, não tem base, entendeu? Só que o Réon pode fazer, o Paissando pode fazer. Tá pertinho. A tá perto. Faz aqui em Benfica, faz em Castanhal. Só que os caras não, não, não tem essa essa vontade, cara. Ou a preguiça. Ou a preguiça. Porque nós temos um trabalho. cara bom de bola que aqui, aqui é o... É, sábado é o dia da pelada aqui. Sim. A boa tarde, é? Tem mais de mil times de pelada. Eu sei porque eu tenho time e a gente marca. E a, e a gente não repete time. E tem moleque muito bom de bola. Só que o moleque já tá com 20 anos, 20, 21 anos. Tem um, tem um moleque que, que, que joga lá no nosso time, que é o, que é o, que é o Raí, que, que é lá de Salinas. A gente vivia dizendo pra Remy e pra Isandu. Leva o Rai. leva o Raí. Os caras nunca deram uma chance. Acho que até as de cara de fora. Não que os caras de fora sejam ruins, mas dá a oportunidade para pessoal daqui, é muito mais barato. Sim. E o que eu é sempre um falo. Pode o, vender. O atleta daqui, ele vai ter muito mais compromisso, porque aqui mora a família dele, mora, mora os amigos dele. Quem se, não vai sair de casa é ele, se perder se um. Ele, se ele for mal, os próprios a família vai cobrar. A cara, você, você não está bem. Os amigos também, ó, você precisa, precisa fazer isso, isso aí. Aqui precisa ser cortado urgentemente. Entendeu? Então, tem que valorizar o pessoal da terra. Eu sempre falo que um, que um time, pra mim aqui em Belém, tinha que ser 40% cara da terra e 60% cara de fora. A Tuna sempre revelou bons jogadores. No auge que tava Remi Pai a Tuna cedia muito jogador pra Remi Pai Sandu. A Tuna parou de fazer isso, parou de revelar ah, a todo parou. mundo. E tu, e tu vê os de 40% jogador, tudo, tudo de fora. E não dá certo. Né? E, e Giovanni, os times, é os times os times vencedores. E Rio e times que conquistaram o acesso ao título, tem muito paraense no meio. Daí... Não, nunca teve. Nunca teve um sucesso. O Rony, com... o, o, o Rony aqui não era valorizado. É. Olha o Rony tá. O Rony foi sacaneado o aqui. Giovanni né? Augusto. O Rony Augusto. Nossa. Esses caras aí. Rodrigo Andrade não foi valorizado aqui. Não chegou lá no, no, no grande patamar desses aí, mas também é um jogador titular em todos os times que joga na Série B. Mas não é valorizado aqui também. E outra é: o, o, o a gente fala de, de valorizar. É, e, e eu nem falo de valorizar assim, sabe, Giovanni? Com dinheiro só. Verdade. Porque eu acho que isso é consequência. Consequência. Mas mete o moleque pra jogar. Dá uma escola pro cara estudar. Pô. Manda ele no, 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 no odontólogo no é. dentista. Vê lá como é que tá a situação. Tá um curso de inglês também. Acho que ela tem caras. isso hoje, né? Hoje, eu, eu, os clubes, eu acho que tem ah, isso. Não, tô falando aqui. Não, aqui tem, eu acho que já tem. Não, acho que não, mano. Tem sim. Oh, tem, um, tem um amigo meu que veio aí pro, aí pro Paysandu e falou: Cara, a acho, estrutura acho do Paysandu tem tudo, cara. Nutricionista, tem. Mas pra base? Não. O que eu tô te falando é pra base, pô. Ah, tá. Valorizar a base, entendeu? Entendi. Revelar. Aqui... Invertir. É, porque assim, Invertir. esses caras que tu traz não são ativos. Tu não vai conseguir... Dificilmente tu vai conseguir vender um cara desse. Cara, dificilmente. Então ele não é ativo do teu time. E, ele é e um... tem uma outra coisa. A, a, tem, um, tem um lado pessoal do atleta que também você tem que cuidar. É o que eu tô te falando. Pô, dá, bota na escola, vê como é que tá a família. Tira de lá da puta que pariu. É... Paga um aluguelzinho melhor. Se não, o cara lá, mesmo... dorme tarde. Tá lá com, lá com os amigos. Do, na rua, dorme tarde. Às vezes o cara... Vai pode, pode até se meter em. Coisa Em, errada. em algo errado. Traz o um moleque aqui pra concentração. Deixa o moleque aí, mete vitamina nele, faz um exame. É, mas aí você tem que fazer. Você tá certo. Gasta 20 e ganha 2 milhões daqui a 10 anos. Daqui o cara, o moleque vinga, tem daqui a 2 anos, vem os caras cara vêm. De, de, 10, de 10 que tira um, já, já, já resulta. Se você vai jogar uma série C, os, os caras vão ver, cara, hoje todo mundo assiste. Série D, série C, série B, todo mundo assiste. Em paisagem tem vários aí. E um golzinho que se... Um golzinho. Ace... Torce pra esse moleque acertar um chute de fora da área que nem esse Guti acertou do Remo hoje. Do... O moleque Mas... já tá sendo visto pelo Brasil todo. Aí tu vai lá no Remo. Aí o Remo não tem o certificado de base. Aí o Remo já perde 5%. Já não ganha. Aí tu vai ver o contrato dele acaba final do ano agora. Ou seja, em junho ele já assina pré-contrato com outro time. Aí o que que... Aí tu vai ver, não jogou um jogo profissional. Tu vai ver o moleque não recebe salário. Tu vai ver o contrato dele é de formação. Aí quando ele estoura, tem que vir e falar assim, valeu, Remo, muito obrigado, torcida do Remo, todo Remo, cara. Cria. Ele entendeu, moleque? Caralho. É verdade. Entendeu? Aí quando o moleque estoura, tem que vir e falar, obrigado ao Remo pela oportunidade que me deu. Que, mas que oportunidade, mano? Não foi só necessidade de ter o moleque lá jogando? Entendeu? É isso que eu fico puto. E vale pra todos, né, mano? E e vale pra todos. Vale pra todos. Não, pra todos. vale pra todos. Se o, vale se pra o, todos Se o clube tivesse nadando ah. em dinheiro, beleza. Pô, aí você precisa da base. Eu, oh. Pega um cara caro mesmo e traga. mas não, não tem, não, não, não tá no dinheiro. Investe na base, cara. A base vai dar dinheiro. Ah, mas por que a gente não, a gente não vai ganhar o paraense? Cara. do paraense, né? Que, que paraense, gente. Tudo bem que é, legalidade. é legal, legalidade, tem tradição, mas deixa o moleque jogar paraense. e paraense. E se não ganhar, tem a série C, cara. Uhum. Você tá formando o jogador para, para o brasileiro, não é mais para, para o paraense. E ano que vem ganha, né? Porque o moleque não já vai estar bicho, não importa o pastor tá estar com mil paraense e o Remo com dois mil. Não importa isso aí. Nacionalmente é zero. Tem, tem que ganhar dinheiro no futebol com os com, com, com jogadores. E assim você ganha dinheiro, estrutura os clubes. E a os base. Clubes. Né? CT, Campo Bom. Traz e, jogador e melhor pra pulgo. É. é... é. Faz, seduz o pessoal a trazer jogador jovem pra cá. Claro. Que sem CT, sem estrutura, sem nada, ninguém vai querer ver mais. Começa a falar o salário em dia. Dia 5, todo mundo recebe. É um ciclo né, de sucesso. E eu vou. É até uma parada, se eu perguntar aqui para vocês. Me diz um sucesso que Remo Paysandu, turno no qualquer time, parece, teve com jogador de fora. Como assim? Consegue ter? Aquele time que era montado por aqueles jogadores de São Paulo em 2010, que foi muito bom do Paysandu. A base não, mas assim não. não. Tu entendeu a minha pergunta? Sim. Tu entendeu a minha pergunta? Um time muito bom que teve no Pará. Tipo de 2015, com o Leandro Cearense, com o Pablo, com o Pikachu, com o Capanema, com o Djalma. Isso eu consigo falar. Tipo os dois bicampeonatos da turma brasileira, tipo o, o, o Elton fazendo gol no acesso da Série D do Remo. Eu consigo falar daqui, mas assim, me diz um caso de sucesso do contrário. Aquele time que tinha Neto Baiano, Caça que era muito bom, do Remo para a do Ituna. Tu consegue foi, me dizer? Não faz. Não tem, mano. Então por que continuar assistindo nisso, velho? Porque os caras querem re resultado imediato. Mas nunca teve, mano. Então. É isso que eu tô te falando, nunca teve. Tem que pôr isso na cabeça do torcedor. Porque ele é que cobra. Tá aí, o a São Paulo. Quer ver quem vão aproveitar? Paralpebas, passou, de quem, fase. Quem vai pôr pra jogar? Aí vai, aí tipo, vai jogar lá no interior, campo ruim, aí perde. Ah, o moleque não presta mais. Gente, não é assim, cara. Não é assim que se forma um jogador. <laughs> Demais, mas mano. Começa me dá angústia esse assunto. Porque mas hoje eu vivo isso. Todo, todo mundo fala isso todo ano. É. Aí, mas os caras não fazem. Não fazem. Por quê? Porque eles querem ganhar, então... Não, a gente tem que ganhar o paraense. Cara, se não ganhar esse ano, ou, ou no ano é que vem ganha. CPRM e Paysandu. E hoje Aí... a gente tá vendo Manaus, Ceará, ficar engolindo a gente. Então. Daqui a pouco... Mato Grosso, Mato Grosso do Sul. Na tua época, tu tá falando aí, pô. Eu, eu, Giovanni, eu, Giovanni, Aguinaldo, AG, metemos seis na portuguesa do Denner. Hoje, dá até medo. Se a turma for jogar contra o Ferroviário, vai se lá contra o São José. Dá medo, porra. Verdade. Na época, vocês deviam olhar e falar assim, pai, a gente vai ganhar de quantos cara aqui dentro hoje? Verdade. Manguei não lotado? Ficou, ficou tudo pra trás, né, Giovanni? Fortaleza Ceará cansado de perder, vocês cansados de ganhar os caras. Hoje em dia olha os dois aí, uma na, um na Libertadores, outro na Sul-Americana. Porque, porque a gente tinha fome, tinha os caras que era daqui de de Belém. Então você corre, você corre pela pela tua família, pela, pelos teus amigos. Não que pô, seja que que o jogador de fora todo não, mas o cara da terra e vai ter muito mais compromisso. Não não que os outros não tenham, mas traz o cara tipo por um ano. Se o time caiu não caiu, o cara vai embora. Uma vez eu ouvi de um jogador que falou assim pra o mim. Cara, o cara da terra, não. É. Ele vai ficar aqui. Então ele, ele vai correr, velho. É. Uma vez ver. eu ouvi de um jogador. jogador aí. Mais ou menos na carreira. Mas eu ouvi dele assim, não teve muito sucesso. Ele falou assim, numa resenha que a gente tava. Porra, imagina o treinador chegar comigo e falar assim: tu vai sair no intervalo. Sem nem saber o que, que, que vai acontecer no jogo. É tipo isso, que tesão o cara vai ter contrato de seis meses de um ano. É. Já ouviu isso de algum lugar? ficar fazendo isso aqui direto. Eu assisto o jogo às vezes aí. Às vezes você acha uns caras bons, né? Uhum. Lapel esquerdo. Falei, bicho, o cara, o cara já tem que fazer um, um contrato com o cara já de três anos. Esse cara aí. Ah, mas o cara, o cara vai custar caro. Empresta, pô. Cara, mas já é difícil você achar um jogador bom. E, e quando encaixa, deixa o cara embora. Pô, você nunca vai formar um time bom. O Pikachu foi embora de graça. A maioria foi embora de graça. O Rony foi embora de graça. Não, a maior venda de um clube paraense é o Marlon. E foi quanto? 2 milhões, né? 2 milhões de reais, né? Cara, isso, mano, é 2 milhões. É nada 2 milhões. No futebol é nada. Então... Nada. No futebol é nada, pô. 2 milhões é o salário do Gabigol. Entendeu? 2 milhões é o que tu ganha. No, na vida. Em 4 milhões. <laughs> <vidas. risos> Mas eu vou para o agora esse ano, é, vai dar é, tudo certo, Giovanni. vou Giovanni já assinou, mas eu vou, vou é. é, para o Cara, estou sem ganhar o campeonato lá o tempo, eu vou esse ano. Vai eu e tu como rival. É, Os é. caras trocando Giovanni e rival, vai eu e tu. tá ótimo para o Tá Tá fácil, Tá fácil. Caralho. E, e, e Giovanni, quanto tempo de resenha tem aí já? Interesse. Bora levar então. Eu quero te fazer uma pergunta pessoal, Gô. Pessoal. É de pergunta pessoal. não. É é não, uma parada bacana, pô. Vamos lá, então. É, qual é o momento que tu chega assim e fala assim, na tua carreira, tipo assim, porra, valeu a pena isso aqui? E qual é o momento que tu pensa, cara, ele devia ter ficado com a minha família lá né, em Belém? Tem, tu tem esses dois momentos assim claros na tua cabeça? Não. Mas eu, valeu a pena. Tudo, tudo que eu... Pai, é tudo de novo, Você, normal. Tudo de novo, a gente tem acerta e também erra. Sem toda a profissão, tudo, tudo é na vida. Não voltei a nada atrás, né? Eu acho que a, a minha carreira, pra mim, minha opinião, ela foi perfeita. Perfeito. Mesmo não ter, tipo, jogado uma, uma, uma Copa, sabe? para mim foi perfeito. Eu acho que o que a gente sente dos, dos torcedores é, é algo inexplicável, né? Já parei faz 13 anos, cara para. Ah, ele ah, ah. Então, esse, esse amor, o carinho que eles, eles sente por mim, cara, é, é o que vai resultar, né? É o que você toma pra si, né? Mas não, realmente a, a minha carreira deu certo. De crer. É, porque poucos esse. têm essa, essa né? Uhum. Uma. Uma re, recompensa, né? De, de, do torcedor. Chegar em vocês, então obrigado pelo que você fez. Pelo clube, eu torço para esse clube porque eu te eu, vi. É, que eu te vi. Eu te vi. Pô, então, esse é É o troféu que a gente ganha, né? Todo tipo, todo dia, né? Isso aí deve ser Deve ser louco demais. Isso aí, não, ah, gente, gente, olha, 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 olha só, não é eu... fácil, né? Você sair é. pô, antes, o, hoje é muito mais fácil, né? Hoje, o moleque vai o cara tem o pai pode levar de pulo lá para interior de São Paulo, o moleque pode vingar. Mas a minha época é muito difícil. Você sair tá? Giovanni, olha, olha que eu vou te falar: e a gente, eu e o Vitor, que não, não jogou bola em lugar nenhum, a gente tem essa, esse, esse projeto futebol zoeiro. A gente fica feliz quando os caras elogiam a gente no direct. Ah, Agora, te ver, imagina aí. o cara que chega no Giovanni e diz meu nome é por tua causa. Eu aprendi a gostar de futebol por causa do Giovanni. Eu sou Santos por causa do Giovanni. Caraca, deve ser o nome um... do meu filho, é Giovanni. Eu tenho uma tatuagem do Giovanni. verdade cara, Sei que eu... E não é só no Santos, né, mano? O Giovani mesmo falou, pô, na Grécia, cara. Muito terra bom, cara. de Terra de quem, Grécia? Aristóteles, Platão, ah. Arist, Aris... Aris ah. lá da rua também. <laughs> e e, Giovani, e e o, o palense, Giovani, aqui quando vem pra cá gosta de, além de jogar o futebolzinho dele Cara, eu, eu sou meio, meio bicho do mato, cara. Eu gosto de pescar, gosto de estar, sabe, Igarapé. Pode crer. Pô, lá no meu sítio eu adoro, cara. Quando joga bola ao sábado lá, passa a bola lá, fica aquele clima, sabe? Gosto disso aqui, cara. Gosto disso. Ela tá até metendo o Tinga lá, quando aquele. Eu amo a minha terra. terra amo o Belém, cara. Eu amo o Belém. Gosto pra cacete. Né? Eu gosto desse clima aqui. Calor. Sente sabe? em casa, né, mano? Sente em casa, cara. Sim. Tu nem falou da, da mensagem que a gente recebeu do. Só não vai contar aquela outra história, aquela outra parte do rapaz que falou que ele morava na Marquês. Ah, sim, falou que ele é eu, eu nem me lembro mais da mensagem. Na verdade, não, eu... eu moro na Marquês lá no, no, no qual é o nome do pai lá que você vila Lobo, Vila Lobo do, do hot dog da hot que a, Dog que a, é... a mãe do eu não sei se era se era o hot dog que eu comia, mas eu cachorro é, vai, né? é, o cachorro quente vai cachorro quente. Daqui a pouco um hambúrguer. É Vicky é, Vicky é, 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 é. Vicksburg. Vicksburg, Vicksburg. Vicksburg. Tem, umas, tem um monte, tem umas perguntas aqui. É, tem tem fazer. uma galera falando aqui. Mete também. Aí, te eu, tenho, aí, eu tenho um parceiro meu que tá falando aqui, que é muito teu fã. É o Felipe. Segue lá, segue lá, Sou fã pra caramba do, do, do Giovani. Tem várias mensagens aqui. Tem o pessoal. Tem o. O Alisson, né, mano? Mandou mensagem também. O Alisson zagueiro do futebol paraense também, duas vezes campeão. Paraense. NH6, que... sucesso. Falou que... Tem uma pergunta aqui que eu acho que não tem. Não sei, não sei se aconteceu ou poderia acontecer. O Caio, o Caio Rodrigo Alagão tá perguntando por que o Giovani não virou coordenador do Remo ano passado? Não, não dá. Eu não, tô, não tenho essa. Rolou esse boato? foi? Rolou aí, mas eu não, eu não sabia. Não. O cara tem que fazer curso, né? O cara tem que, fazer, o cara, o cara tem que estudar e tal. Tem que todo, esse fazer cara uma... faz tanta besteira com curso, é? Então eu eu, eu, eu sempre <laughs> falo assim ó, se eu fosse um presidente eu ia contratar três ex-jogadores, uma comissãozinha ali, eles iam formar o time, Pode eles iam ele. formar o time, porque o jogador sabe quando o jogador sabe jogar bola. Só que só que tem um outro lado, às vezes um jogador que é bom ele não vai se adaptar, Entendi. entendeu? E o e, e o jogador sabe isso, o cara é bom mas não se adaptou. Ou pelo clima, ou. No fundo, o cara ou a família não, não, não deu certo. Tem essas coisas, entendeu? Mas sabe que o cara é bom de bola. E se, e se ele encaixa, pronto. Agora, tem cara aqui. Executivo que nunca jogou bola, velho. Júlio aí, César, do nosso tom, falou isso pra gente essa semana. Aí mete um cara que ele nunca viu, que o cara deu dois chutinhos ali. Não, não, meu. Eu quero assistir o jogo inteiro dele. Três, quatro jogos dele. Aí você sabe quando o cara tá bem a menina. tá bem a menina, pô. O que é que falta pra ele? Chama o cara. Pô, bicho, você sabe jogar, mas... Você passou nesse clube e tal. O que é que tá acontecendo? É adaptação. Porque se o jogador... Se a família não tiver bem... Fora de... Me esquece, velho. O cara não vai jogar bem. O cara não vai jogar bem. Eu lembro de uma história... É... Que o, que, o, que o Rivaldo tava no treino, né? Aí tava mal pra cacete. Treinando. Missão tá onde? Lá no, lá no Barcelona. Aí, aí o, o Bangal parou o treinamento. Vem cá, vem cá, Rivaldo. O que, é que você tá mal pra cacete? Por que, é que você tá mal? Eu falei, não, o meu filho tava doente e, e eu fiquei a noite inteira com ele. Ele falou: você não tem mulher não? Não. <laughs> Ela que tem que ficar acordada, você tem que Filhada treinar. Puta. Rapaz, o Rivaldo ficou. <laughs> Mas ó, talvez ele tenha razão, velho. Se, se você é um atleta e você vai treinar, precisa, né, mano? E precisa a mulher ter um, um senso. Uh -huh. né, você... Ele não tá de, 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 de todo errado. Não, é. Ele foi ignorante do que ele queria é, falar, é, mas não tem ele, tenho sentido. Ele, ele né? falou, não, mas você é meu filho. Ele falou: não, mas você não é médico, deixa com ela, porque você vai treinar de manhã. E que, que é a sua profissão. É. Ou seja, né? Então. O corpo não permite assim, tem, tá não, vacilado, né? O, o atleta hoje tem que estar tá bem, cara. Antes o cara aí bebia, chegava amanhecido, ia dar 10 voltas. Mas hoje não cai mais isso, não. É, né, mano? Essas perguntas aqui tem pergunta. Tem alguns problemas Falei, né? Beijo, mano. Que eu acho que tu já falou mais ou menos, mas é essa parada mesmo. Como tu define tua carreira, tu acabaste de falar, né? Mas essa aqui que é engraçado. O cara fala assim, não te vi jogar, pô. Mas meu pai disse que você foi muito craque. tou direto, né, mano? É inteligente, teu pai. <laughs> aí o cara fala assim. Pô, tem YouTube aí, pô. Aí. Joga lá, né? Joga lá. Tem, muito, mano, tem né? muito lance, tem dos outros também, pô. Ele sempre põe o lance do é, Giovanni é lá. Tá pô. lá, tá lá na página lá. É. Porra, tem uma pergunta foda aqui. De um cara que é... tem o Instagram do Norte. Vou fazer. Como é ter sido vaiado no remo e exaltado no Barcelona? É o que eu te falei antes, cara. Isso aí faz parte. É o... Normal. É um processo, entendeu? Só que o. Muitas vezes o... o torcedor ele não tem. Ele não tem paciência, né? Porque eu... o... o que ele quer é ganhar para que. É... Ninguém tire o sarro dele. É. Né? Só quer é tirar. Cara, cara, tem que parar com isso aí, velho. Se o cara. É um atleta da base, você tem que incentivar os caras de fora. Você pode até vaiar, a gente já vai lá também lá, lá na Barcelona, mas o cara da base nunca, nunca. Agora, o estrangeiro que ia para lá, o cara que recebe, não. Esse você errou, pô, você já tem já experiência, né? Você não precisa exigir de um, de um atleta que, que tá iniciando, mesmo que ele tenha 20 anos, o cara tá iniciando, cara. O moleque nunca jogado com, com um estádio cheio. A torcida no pé, isso é um processo. Então, isso, isso aí você, você tem que pesar. Calma. Deixar um ano, dois anos. De, terceiro, quarto ano, beleza. Aí você aponta. pô, o cara tá três anos aqui. É. Mas não, o cara joga um jogo mal. Ah, não peça, pode mandar embora. Ou, ou desce o moleque lá pra. Não, deixa o moleque lá, velho. Vai muito também do que? Do treinador. Eu acho que. A bancar o moleque, é. entendeu? Eu acho colagem, colagem. Tem que ter colagem, tem que ter colagem, colagem né? Tá aí, é, né tem, tem, que ter colagem. tem que ter colagem. Tem que ter colagem. E, e também lembro, não é. Não. O moleque sabe jogar, só que tá um pouco nervoso. Isso com isso com o tempo vai passar, isso em qualquer profissão. Qualquer profissão é assim, cara. Você não se informe já é o, o top. Uau. Não, você vai errar. um osso. É, aí sim. É isso. Tem muita gente perguntando também da, da situação do Ganso, Se Tu que tu tem algum alguma hum. alguma, alguma um, um, influência, alguma ponte tu ajudou ele ou não? É, Uma ponte né, que eu que eu fiz, né? A gente foi pra lá, fez o teste, sabe, sabe jogar. E foi isso, cara. Só isso, né, mano? Só isso. Porque tem gente que pega... Então, o pessoal deve perguntar pra ti, né, também. Ei, Giovanni, pô, tu é empresário do Ganso e tal? Não, não, não. Só fez a... A, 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 ponte. a ponte. Só ajudou, né? né? Porra, e, e deu muito certo, né, mano? Crack de bola. Crack de bola. O cara do Santos... Deve. Deve. Ah, eu acho que teve algum assunto desse, não teve, mano? De tu ser olheiro do Santos, alguma coisa assim? falar, falado, mas não... Não. Nunca existiu. Não, não, não não, não, não existiu. Nem embaixador, é, só. Nunca, né? nunca mandaram eu ver nenhum jogo, nada, aqui em Bem, Belém, Belém, nada. Então, o olheiro é o cara que vestiu o jogo. É então que vai, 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 vai. as pessoas têm um certo medo de falar contigo às vezes. Ah, porque eu sou tão feio assim, vai? Mas... Não, porque tu tá careca, sacana <risos> <risos> Pela postura. Cedo, ah, é eu sério, é muito. Sou sério, sou sério. Pois é, não, pela eu sou de boa, boa velho. Sou de boa, Não, boa, boa. Eu não tô falando assim, tipo assim, os caras tem ficam meio, caralho, será que eu vou falar com o Giovanni? O cara alto, né, e tal. É, Forte, é... bonito. eu pô, é, pô, é, não vou é, falar com o é, cara. Bonito, é, bonito, <laughs> é. Bonito. Não, é não, bonito. não, não, mas. Joga é, bem, a... bonito é foda. Não, mas, mas a minha cara é. A minha... É meio travada mesmo, assim. Não, pô, eu tô é. te falando assim, tipo, o cara chega contigo assim e fala, eu vou falar com o Giovanni, será que ele não vai ficar meio desconfiado? Será que ele não vai. Com certeza, pessoal pensa assim, né? pessoal chega, pô, posso e tal. Um autógrafo pode O um cara tipo que, que respeita, né? Sim Mas é, mas é normal, né, cara? Esse não, cara... normal normal Qualquer atleta Tem um, um caras que são rimais e tal mais, mais solto É que eu não faço muita cara assim de Mas isso é gente boa Não, é, pô é, é, é. Eu Gosto da resenha eu Gosto da resenha também, não, né? Gosto da, da... o cara da... A a gosta minha... da resenha Não tem como ele ser Não então, ser a... Boa. a minha esposa, quando o cara vinha Às vezes estava no mesmo jantando Aí o cara vê Pô, posso dar um autógrafo? Aí eu, não, beleza ela falou, Pô, mas você não ri? Eu falei: olha, deixa eu te falar. O torcedor, <laughs> se a gente rir. Ele é, tá cara de sacana. <laughs> ele, vai, ele vai te tirar daí e vai sentar aí no teu lugar. Que ele, ele vai achar que ele é muito íntimo. E realmente o, o torcedor vai, acha que ele, é, que ele é íntimo, que ele, que ele é dono do cara, eu né? O cara te vê muito, tu não é. vê o cara, mas ele te vê Pô, mas muito. Mas ri um pouco, ele falou: Não, mas se, mas se eu rir ele vai sentar aqui, é. vai aqui bater resenha, e vai, vai tirar daí, vai sentar aí, você vai. Vai estar tá achando que eu tô dando espaço para ele, né? É. É. Então é, é fechar a cara do. Nunca, nunca disse não para ninguém, somente criança, sempre quer ter todo mundo bem. E, e Giovani Giovanni? E o teu, o teu. Acho que a gente pode falar, né? Do, do projeto pessoal do Giovanni, né, também, do, da escola, né? Do, que o Giovanni é dono de uma escola aqui em Belém, né, Giovanni? Como foi isso, mano? Tipo assim. Porque... Família toda é dessa, dessa área aí, né? Botar para pra trabalhar um pouquinho. A minha esposa, a cunhada, o meu concunhado. Todo todo o -how e aí você tem que investir, né? Em algo. Uhum. E aí tinha já um, um, um projeto já. De fazer uma escola, não desse porte. porte aí. Né? Mas aí, aí a, a, a gente sentou e tal, começou, pegou um arquiteto, fez o projeto legal. Falou, pô, é muito grande essa escola, mas vamos lá. Investir, né? Pra galera que não eu, tá ligada aí é, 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 é o Acrópole, né? A Acrópole, né? É, Sistema ah, Educação Acrópole. Tá sim. lá o site, lá, tá no meu, a bio lá. Instagram, na é João Paulo, né? Na João Paulo. É, tá lá na minha bio. É só clicar tá lá. lá e você vai ver a escola, a escola, pô. Sensacional. É um né? projeto que tu te orgulha também, Giovanni? Pô. Não é, por... não é por... porque a minha escola não, mas a minha escola é top, velho. É top mesmo. Top demais. Ensino, estrutura, tem piscina, né, estrutura. Incentiva o esporte. Pô, o ginásio é muito grande lá, mano. O ginásio é grande, é. grande, grande, grande. É bacana. É uma, uma, uma. Isso foi bom também, que a gente ajudou muita gente. Da família, isso é legal. Deu é. oportunidade pra muita gente também, né? a, melhor, a melhor maneira, né? É, não é, não é da. Não é dar o Ensinar peixe, é... né? Ensinar na pescar, né? Ensinar não é perfeito, cara. Ensinar é bom pra cacete. Aí a rapaziada aí que que tiver vendo zeragem o bolsa, bora, de 20... aqui, é... bolsa de 20. Bolsa <laughs> de 20%. Ah, vou dá desconto sim, né? Começa lá, começa lá com o diretor. Não faço parte da diretoria, só, só se investidor. Eduardinho, Eduardinho, Eduardinho não, me, ó, minha, minha, o Eduardinho. Até mandar o filho já. Eduardinho tá entrando já pra começar o vestibular. Vamos lá, vai é, lá. Vamos, a, a. Só não fala que falou comigo, né, Júlio? É, só vai falar comigo. Ele, já tá lá, já já sabe todas as ó. Se vier aí, pedir 20 contas, dá, dá só sim Acrópole, deixa eu ver aqui o Instagram. Aqui que tá, no, o tá, Instagram. Na, tá na bio. É, mas bora falar aqui pra G10, galera g 10 vani o Instagram do Giovanni também. Aqui. Verificado, né, papai? Não vai ter outro Acrópole Belém, é esse, né? Acrópole, Sistema Educacional Acrópole. Vestibular, 100%. Vestibular, tá. Tá aprovando tá geral? Aprova geral. Bota aqui, gato. Vê se eu consigo pegar, dar o um zoom lá. Acrópole Belém, Sistema Educacional acrópole matrículas abertas, papai. Olha piscinão, piscinão lá também, é? Piscina, piscina, Giovanni. É. Eu vou voltar a estudar, ah, se vai Se vai fazer algo, Tem que fazer. Não vou mostrar os moleques, que senão eles vão querer que eu matrícule lá. Vai me trazer problemas. E, e <laughs> esse é... tu tem outros projetos, Giovanni? Ou no momento tu foca mais na, na, nesse aí e tal? Ou foi um projeto que tu. É, minha escola só. Tua escola, né? Eu tinha uma clínica aqui, mas eu. eu arrendei, né? Ah, sim, de fisioterapia, né? É, fiz 10. É, eu acho Aqui que. Na... Eu... Aqui na Enéas Pinheiro. É, eu... não, não é, não tá, mais no... Não, não tá no... mais no teus domínios, né? E, e Giovanni, outra parada, mano. É... Além do, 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 do. dos negócios, assim. Dessas coisas que tu gosta de fazer. Tu tem vontade ainda? Tu, tem alguma... tu pensa em alguma parada pra ti, assim? Porra, eu... tu é um cara novo. Tem aí. Cinquentão, um. Novo, porra. No... Hoje não, tu vive pelo menos 30 escalas da natureza, As né? <laughs> de assuntos resolvidos é. Tu pensa ah, então. em alguma parada pra ti ainda? Tá não, suave, tá, né, tá, mano? Suave, suave, assim. Por Foram 20 anos de bola, né, mano? 20 anos. Cara, agora, nesse tempo, agora é pros meus filhos, né, cara? Deixar de. Aí quando eles voarem aí. Você também vai. Cara, né? É difícil. É difícil. Mas se pintar algo aí, na, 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 tipo, na base, lá em Santos, porque agora eu não passei em Santos, né? Porque tá com... Meus filhos lá e tem um O também que tem a escola dele. Tem a, a base aclínica. do Giovanni tá em Santos, né? Tá em Santos, né? Eu tô... Já tô há seis anos e meio lá. Aí deixa eles. Eles valem um pouquinho. Aí depois... Eu quero. Eu quero daqui a um tempo voltar pra Belém, né? Quer que é a minha casa, tem minha casa lá em Saguinas? Mas caso eu, eu, eu não volte, acho que uma base, né? Sei lá. Ensinar a molecada também. Poxa, bacana, mostrar, gente. Mostrar, pode crer. É. Porque... É ensinar moleque, só que não sei se, se vai dar tempo, né? assim Porque hoje o conceito mudou tudo, né, cara? Tipo, mais base... de jogar bola é jogador, é, né, mano? Tá, mas sabe que os, que o, que o que os caras vão, vão querer? Porque hoje o, o, o cara ensinar pro sub-11 é tática, velho? Não existe isso, mano, né? Pô, tática pô, tático, moleque. Sub-11, velho. Comendo areia, o moleque tá, acaba o treino, o moleque fica pegando areia, botando na boca, não é, tá entendendo nada, hein? Esquema tático e tal. Difícil. Então, o Santos parece que ia. Explica muito que tá agora, o Sub-11, uma final, e eu conheci o cara da, lá da comissão. Aí falou, a gente vai concentrar. Eu falei, como é que é? <laughs> A gente vai pro hotel concentrar. Falei, não, Sub-11 concentrar? Porque o, moleque... o moleque vai pra noite, velho, o moleque vai pra balada? Não, não, porque os caras chamam e falei, cara, Sub-11 concentrar? Tá louco, velho. Esses caras tão viajando. Bicho, não entra não, tá na e, minha pala, cabeça. Não, não, nem, eu nem sabia que existia isso, saca. Sub-11 é o mais velho tem 11 anos, porra. É. Deve ter de novo lá. Que moleque, o moleque é, vai ficar é. no hotel fazendo o quê? Balada Kids, Balada Kids, Balada Kids, Balada, balada Kids. Kid, <laughs> Sério, claro, velho. Pô, o moleque tá indo pra noite, moleque tá... <risos> <risos> Tão, é, Tão no foi, tá pegando o celular. Tá pegando celular cedo. Aí você vê, meu irmão, quando esse moleque tiver com 15 anos, o moleque tá saturado. Não, não quer mais nada. Não Pô, tem, deixa, deixa o moleque ser criança, cara. Mas, mas porque os caras querem ganhar campeonato. Eles, eles querem aparecer. treinador. Eles, eles não querem mais isso, na moleque. O moleque chuta ruim com, com a perna esquerda. Deixa ensina não, não é o moleque. É só com a direita. Pô, minha época não. Tendo não, meu filho. Você é a esquerda? Chuta aqui com a esquerda. 20 vezes. Na parede. O fazia isso, né? Elástico. É os caras falavam. A liga, né? É. Lançamento. Os caras não. Não ensina mais o moleque isso aí. É só passe e tático. Tático, Eita, tático. É foda. Muda muita coisa, né, mano? Mas eu... isso explica muito. Que é a gente pra... isso aí. Isso aqui, o futebol. Tá... É. Explica é muito. Aí, cara. Por isso aqui hoje gana gigana, e... é... hein? da Inglaterra, Brasil para ir para Croácia, né? É. Se o se o brasileiro era, era improviso, um era De você -de inventar, era o drible. Hoje ninguém dribla mais, então os caras tem força lá, tudo grandão. Os africanos, os, os franceses. Só cruzamento rasteiro, né? Irmão? Só só que não para cobra, ah, velho. <laughs> cobra <laughs> é <a> certinha. <laughs> eu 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 embora, que foi o cruzamento para cobra e o volante. É é. Já, tá lá, não. já tá ali não. arroba égua do corte manda uma mensagem pra galera seguir arroba égua do corte aí, Giovanni, que vai, vai ser o cara que vai cortar todos os melhores momentos e a gente vai soltar no instagram só aquela porradinha, dois minutinhos um minutinho, manda a galera égua do corte, égua do corte, vamos seguir aí galera, vamos lá Vai ter as melhores, melhores resenhas lá do, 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 do podcast com o Giovanni, vão estar tá lá. Com já certeza. Tá, já está nela, Vini. Volante Terra Samba foi a melhor hoje para mim. Aqui, já tá no, Volante Terra Samba. Já está no do grupo. Eu vou, olha, Edu, vou já, me permita, eu vou, já, vou mostrar em primeira mão logo o do Volante Terra Samba, já está legendado aqui, Giovanni, já para tu ver aqui. Daqui a pouco vai para o Instagram, bora ver. E já tem o Volante Terra Samba... Tem, olha, valorização também. A Lazinho tá trabalhando, né, gato. Ele, co ele é. corta, ele, ele pega o vídeo já que tá fazendo e já sai cortando pra gente jogar no stream. Dá o play. É para tu ver aí. Olha aqui. Tipo <laughs> tipo. <laughs> Já foi, Já vai subir para Instagram. A Olha, nova A gente é, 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 tem um, é um quadro na página lá que é o, a corrente estagiária. Vamos usar isso aí. É, a gente vai ter que usar agora. Tem que usar, porque essa, essa eu não sabia. essa aí ó Nosso fotógrafo tá aqui, né? Cara? É, Silvio, Silvio, vem cá, Silvio, passa aqui vem com a gente. Aqui. com a gente, por gentileza. Meu, meu grande amigo, Silvio Garrido, um do Mundo das Lendas. papai diretamente. Olha aqui para a nossa cama, deixa Vem aqui, é, é, casa, que... Vem aqui comigo. aqui Tá com uma roupa de Fórmula 1. Mais patrocínio que é o Hoje em o dia. O tá dando essa moral aqui, aí. tudo bom? Grande! Posso falar que tem um grande remista Jogou tá? muito no São Carlense <risos> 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 Grande remista Grande remista tá? grande, remis, tá? grande amigo. Pô, obrigado essa por ter vindo a prestigiar aí. Quer, pode falar, eu vi que tu tá emocionado. Não, não, eu lembro, le, lembro do, do, do Giovanni aqui, é. aquele gol do Santos, Com o Guarani cara. Isso leva pra seleção, velho. É é. um Clássico, bicho estou olhar, se tu vê direito a, a, a narração o cara tem querer o cara se perde se tu vê mano direito você tem que ir, não o cara se perde na narração que ele fica impressionado porque ele vem lá quatro de meio de campo ouro lá de trás e vem levando levando e e ele dá um bico é um bico, eu é, acho o bico que dá bico. na bola futsal né e o cara fica o cara fica doido eu tava vendo outro dia eu vejo e eu, eu digo cara se perdeu na narração pô. Obrigado, é, Til. As fotos vão ser todas descobridas para gente falar. Uma coisinha pra falar do Giovanni, né, Giovanni? Photoshop lá, manda pra mim. É. Pra mim. É, é, Silvio, qual é o aplicativo que tá deixando o cara bonito aí pra botar? Lightroom. Lightroom, ah, olha é. aí. É, é. Pra deixar o Giovanni. É, é, aquela pegada. É. deixar o. É. Harmonização facial ao vivo. <laughs> fazer, igual, fazer igual a resinha dos caras do, do, daquele jogo do, do, do Santos e Fluminense. Todo mundo foi assistindo, foi? Todo mundo foi assistir aquele jogo. Quantas pessoas tinha no pô, estádio? Tinha um milhão de pessoas. Eu tava no estádio eu vi lá. Tava aqui. Estádio, é, pô, eu tava no estádio. Eu falei, tava? Tava. Ah, não sei de onde, Tô lá pro Mato Grosso. Eu tava no estádio. <laughs> é possível, velho, é, que tava tá no estádio. Tava todo mundo lá. Dois gols do Giovanni. O Gogol tava até fechado. Eu falei, pô, tinha. Acho dava 15 mil pessoas. Não, não pode, tá já t... mais de 15 mil já te falaram isso, né? Pô, todo mundo tinha. Eu tava, eu tava no estádio, tava com meu pai. Falei, será, velho? Tu foi um esse ano do campeonato, Giovanni? Não. Vice. Acho que foi o Edmundo, né? O. Túlio. Não. Túlio e Maravilha, Tudio. né? Túlio Maravilha. Eu 20... é. Acho que um eu fiz. É, 19. É, eu lembro que a, a diferença foi bem pouquinha que eu vi. Essa, o... pe... Essa pergunta bem legal aqui, olha. Giovanni, o Vitor Saldanha mandou. Giovanni, tem algum lugar que você gostaria de jogar e não conseguiu jogar? Cara, Ou... eu quase, quase fui pro Vasco, né? É, aí muito é bravo, aí. O dia todo, eu mas eu era, o Vasco vascaíno né, também quando era moleque. Eu lembro que eu, que eu tava aqui no Saga, estava o, o Vasco veio jogar contra o não se foi o Remo Pai Sandu. Tava eu, o Genésio Maginho e o e o Eurico Miranda. Aí o Genésio falou, pô, leva o moleque pra lá. Não, não, deixa eu chegar no Rio que eu. Até hoje. Chegou <laughs> no céu e não te levou. No o Vasco, pô Meu time de, infância. de moleque de infância. Eu tinha mesmo tantas camisas do Vasco. A Natal era camisa do Vasco. Mas jogou no time português melhor que a Tuna, né? É verdade. Jogou no time português que é melhor que a Tuna. Pode crer. Toninha. Tu é doida? Tuninha querida. Lucena. É, galera. Lucena. Lucena. Mais um do Lucena. Mais porra, um filho do Lucena. E o, e o, <laughs> e o Giovani falou dos caras aí que, porra, Mário Vigia. A Geu Sabiá. Sabiá. Boné... Ah, o... Dema tava? Dema. Dema tava nessa época. Ondino. Ondino. Caralho, só os brabos, né, mano? Juninho, Juninho, tava? Tá, Juninho, Juninho, zagueiro. Aldenciu o goleiro. Aldenciu goleiro. O que era o goleiro, eu acho. O. Era o. Eu me jogou no Ré, um pontinho. Esqueci. Thiaguinho. Thiaguinho, Thiaguinho de ah, Macapá. Tipo um o índio, índiozinho. Esqueci o nome era dele, é o Opoio, <laughs> que vai ficar puto comigo. Esqueci o <laughs> nome dele. Isso é 90 e... 91. Né? 92, 92. É. é. Pode crer. Tu... É, Gilvão, sabe quantos gostos tu foi na carreira? Não sei, cara. Bora ver aqui? Bora ver quantos gols o Giovanni fez na carreira dele. Isso, isso, isso aqui, né? Acho é... que é duzentos e pouco, eu acho. Isso aqui, é. não ah, sei. Ah, é que um cara de PSD, uma, uma... Mudou ah? aqui alguma coisa? Não sei. Bora ver aqui quantos gols o Giovanni tem na carreira dele. Não sei carreira. se vai ter exatamente não aí. aqui. Não, ah, é. Porque um cara... Uma baia... Não sei, não sei se... Não sei se vai estar exato. Tem até um... Tem... Tu fez seis jogos pelo Paysandu, é... Pô, velho. Tu, tá... sei. tu não lembra? Foi só Foi um eu. campeonato, né? Foi um torneio para a Mais de 200 gols, e... E 239. É. Mais tem ou menos, sei. 239. Caralho, muito. A maioria deles no Santos 68. 68 gols no Santos. Não, tem mais, eu acho. Tem aqui. 35. Eu acho que mais de 100 gols no Santos, mano. Foi duas passagens no Santos, né? É. Eu acho que tem mais de 100 gols no Santos. Eu acho que tem mais de 100 gols. O meu centésimo gol foi, foi, foi no Santos contra um time lá do interior. É, eu acho A que tem, aqui tem o... mais de 100 gols no Santos. Pela São Carlense. 1, um, Turna 24. Temos 5, passando 6. Aí... São Carlense. Aqui no Santos eu acho que tem mais de 100 gols, mano. Deve ter 150 gols aqui no Santos. Bastante. Acho é. que. Mas sem gol não. Acho que não teve, não. Aqui de 6 a 8, tu jogou quase 200 partidas pelo Santos, né? Quanto é que tem? Quase 200, mano. É, quase 200. Quase 200 partidas pelo Santos. Tem 167 de 99 a 2005. Né? Contando esse período. E 96 a 99 tem 107 partidas. Aí no Olympiacos, 17 gols. Não sei se é isso. Quanto? Auilá, 17. Tem mais. Olimpiacos? É. Só 17? Não. É. Então tá errado, né? Tá errado. É. Pô, joguei 5 anos lá, fiz 17 gols. Do... <laughs> fiz em seis meses não lá. Só, mais, só né? um ano eu fiz que eu, que eu fui o artilheiro, eu fiz 20, 23 gols. Pô. Só um, só um ano. ano. Só um ano. Beleza, ó. 2004, 2005. Tudo errado aqui então essa informação do só, só no campeonato grego. Dá tirou um papelzinho no Auilá, né? Auilá. Lá, é... Seis meses joguei lá. Aí lá é o time do... Do, do, do Cristiano agora? Não. Tá lá? não, não. É o Alnácio dele. O Alnácio é outro time. Étnicos. Tinha coisa... É o... Segunda divisão lá. Ei, é Giovani, foi qual foi o time mesmo. que tu foi? 2006. Teve um treinador que te levou. Tu foi. O cara saiu. Tu pagou e falou... Eu não quero mais jogar. Eu vou sair também. Ele saiu e... Não, então foi lá no... Foi, foi lá no esporte, pô. No esporte Recife, né? O Galo tava lá. Tava treinador. Eu, eu, eu tava aqui já... Já aqui em Belém. Ele falou, pô, bicho, vem aqui no Spó jogar o brasileiro. Eu falei, não, parei já. Não, vem aqui, não tem um meio e tal, você não vai me ajudar. Aí eu falei, pô, mas quanto é que dá? Aí falou uma micharia lá. Ah, tá bom, vamos lá. <laughs> aí quando eu cheguei lá, ele foi embora. Propoined, <laughs> <laughs> ah, não dá, não dá pra ficar. Pô, o Galo me teu aí, essa merreca aí não dá, não. E aí? Aí vim, aí eu vim embora. Recindiu na moral, e Nem chegou a jogar. É, não. Eu vi isso, eu vi essa reportagem pro tipo, cara. Tem uns 20 dias. Foi. Falei, pô, Galo, tem a iragem, velho? Parceirão, não, passei pô, não, Mas vir. pelo menos deu uma volta lá em Recife, né? Ah, fiquei lá na pé lá, boa viagem e tal. Deu, deu um ah, rolozinho, mas, né? Ah, mas, pô, bicho não foi legal, né? Porque, pô, aí me queima, né? Então, não, mas, é. Pô, Galo, você, você me queima, né, velho? Você me derra é. a pé lá, eu acho que eu sou. Sou sapado, de... pô. É. Bacanagem, né? Só foi por causa dele mesmo. Mas, eu, mas parece que na reportagem eu vi que tu, tu, tu saiu na moral. Tu, tu não, pedi... foi depois dele, ó. aí não dá, velho. Não tava mais nem a fim de, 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 de jogar. Eu sei que vinha ó, um treinador e, não, e o cara não ia me, é, me colocar, né? Foi pedido, foi pedido, né? É, logo de 10, né, mano? o cara 30, vai ter 10 dele. 30 e poucos anos, 34, 35 anos já. Não, não tava, dá pra jogar, é, velho. o cara não ia me colocar. Um cara veterano aí tinha, tem que ter um treinador que. Tenha bom, muita confiança em que... você pra né? ser já indicado mesmo, né? Tu já tinha parado, né? Eu tinha parado, tá já há seis, sete meses aqui. Pode cuidar. É. Acho que o pessoal fala na, na página lá que tu com 50 ainda dá pra jogar ainda. Ah, Esquece. Ah. Bola? Eita, partiu, tá, né? Partiu. Todo dolorido. Jogar <laughs> uma bola no papel fica ficar tudo pô. Pra levantar, tu tinha. <laughs> Só treinar, pode. Um não foi, boxe? Dodo tá Flex -do e é. <laughs> meia hora no Dino. Vamos embora, bebê. Partiu Giovanni. Sem palavras para te agradecer. Ó, tem um é. presentinho aqui. Obrigado, viu? Pra, pra você. É. Nossa, nosso boné aí. Do nosso parceiro Cello, boné. Vai ser o Maurinho, ah, o nosso Tom. A cabeça é grande, velho. Não, pô, é dá, na, dá, dá nessa aqui, se não cocão, dá na tua, velho. é de sacanagem. Essa cabeça de filtro antigo aqui que dá, parece um barro. É cocão. Quer <laughs> agradecer de verdade, cara, e dizer pra ti que. Ó. Que... Oh. É, melhorou é... e bem, viu, é... Giovanni? Respondeu, né? Fazer um implante aí que vai ver, senão. Assim, né? não. não a de é de barra. <laughs> <laughs> tá vindo aí. Diz, e, é é, é importante é, ele. É ele. É de de Não é, não é, mano? É, mais. o dele tá... No, no power camp eu sou Ele fica puto com a gente. Então, Giovanni, pô, sem palavras pra agradecer, cara. Valeu, valeu. É até um... Eu falei pro Vitor, Tinha mesmo conversando algum <susurra> tempo, né? Lá no Instagram e tal, aí eu disse pra ele, vou, vou tentar o Giovanni pra gente. Não, e eu falei assim, a gente sempre falava, né, porra. Até naquele aquela vez não deu, né? Não, é. ele sempre falava assim, a gente vai chamar o Giovanni e tá? tal, bora chamar o Giovanni. Aí o eu, aí Edu falava, não, calma e tá, tal, não sei o quê. Aí um dia eu tô lá em casa sem fazer nada, pensando em convidar pro Zueirage, né? Aí eu falei, sabe o que eu vou fazer? É agora, o Giovanni vai ou não vai? Aí eu mandei mensagem pra ti. Falei, fala, Giovanni. E aí, tal, tá, não sei o que, qual o papo? Aí, Acho que tu demorou um dia pra responder. Eu falei, caiu. Tá um, nem saguinho, o homem gente. não vai nem ver, aí no outro dia tu falou bora, fechou, bora só marcar a data aí o Edu, mano, tu viu que o Giovanni aceitou? Eu falei, caralho, ele aceitou e tal não sei o que, vamos fazer a resenha e tudo mais aí depois, não rolou, né, porque conflito de data, né, inclusive a gente não grava a zoeiragem na terça-feira a gente grava a zoeiragem na sexta-feira pra te ver, né, a gente também já é, é, é testemunha de, de, de Giovanni a gente é testemunha de Giovanni <laughs> também <risos> e a gente agradece de verdade cara, isso aí, Com pô porque a gente vê que tu comenta lá na página, acho que você, tá sempre. Bom, sucesso aí pra vocês, cara. O pessoal gosta muito. Gosta, né? A gente vê que tu acompanha, tá sempre comentando. A última que tu comentou foi do, do Pai Sandu lá do. De <laughs> Descobri aí, velho, como é que o cara vai lá, a ideia. E é de verdade, cara. O que a gente falou aqui, de tu ser o maior, pra gente, tu é o maior jogador palaense. Bacana, legal. De verdade. Obrigado, e só agradecer isso aí. Obrigado mesmo. Giovanni, obrigado. Show, Deus te abençoe, cara, te abençoe, na abençoe, tua amém. vida, Deus abençoe tua Eu família. Precisar, é a disposição, e a gente, daqui é só para frente a nossa parceria. Que Deus te abençoe, mano. Deus abençoe também. Deus abençoe tua família, teus projetos. Amém, que continue te, te dando muito sucesso na tua vida e muita saúde, mano, pra fazer tudo que tu gosta, tudo que tu, tu deseja fazer na tua vida. Vocês também. Foi. Precisando de, entendeu, de algo lá em, lá em Santos, São Paulo, também. Lá vai, é, eu, lá vai. Eu, eu tô até no apartamento lá em Gonzaga ah, já. Conheci, Gonzaguinha. Já é. Vou me cima. tatuar com o Adão Rosa, Uou. lá vai, é. é confusão, é. É confusão. Vai lá pra galera que tá assistindo aí, agradecer todo mundo que tá na resenha. Fala pra seguir o Giovanni. Tá aí na G10 rede Vani, com dois N's. G10 Vani, tá? Seguir a galera aí. O Giovanni tá com. Acho que. Quantos seguidores lá, Giovanni? Duzentos e. 20 É pouco, porque Não, tem que estar tá mais. Tem que tá estar mais. mais. Bora tem que bater mais, meio milhão é, até o final do ano, bora bater meio milhão até o final do ano. É, bora <laughs> é, bater esses 500 mil. E dizer pra galera seguir também. Do é o louco09. Victor Anderai Turino. Seguir aí e se inscrever no canal. Deixar aquele like maroto. Obrigado de verdade. Obrigado, Josevan, que hoje está juntos, no comando aí, nosso seu amigo, nosso Alan parceiro. Vinho, Alan rapaziada, nossos parceiros então, aí. Todo mundo, Lembra que a gente é a resenha aqui, é a resenha paraense. Próximo um episódio, Giovanni, é o episódio 33. Ih, Ih rapaz, quem é que vem? Então, a gente está decidindo quem vai ser. <laughs> já está ah. decidindo, ah. né, ah. A gente tá... lógico que a gente vai ter que trazer alguém no Clube do Remo. Não tem como não ser, ser tá diferente, bom. entendeu? Então, a... o episódio 33. Gente... Coloquem aí nas redes sociais aí quem vocês querem ver aqui no episódio 33. Tu já tentou preferido. Já. Mas Só que a, gente tá, é, a gente tá batalhando aqui. Hein? A gente tá batalhando aqui. Quem a gente quer não quer vir, mas vai vir. Mas vai vir, vai vir, vai vir, vai vir. vir. O homem é tímido. Mas se até o Giovanni veio, resenhou hoje, falou tudinho. Volante terração, atacante e cobra, papai. Espere tudo do zoeiragem. Então vamos embora, obrigado, boa noite. Se inscreva no canal. Dá tá moleque. Bora, agora começou o bug. Valeu, valeu. Pode fechar, Josi?